Beleza, pessoal, estamos aqui para mais uma terça-feira titulada. Começamos em quanto tempo? Três minutos. Magnus está na área, hein? Magnus, Naki, toda a turma. E aí, Carlos Alexandre? Joga uma orangutango? Não. Sinto decepcionar, mas não. Sentindo boas vibrações. Vamos, André. Bora. E aí, Mauro? Marco? Felipe? Bom dia. Tá autorizado falar bom dia. 11h59 ainda. E aí, Greg? A J do Artênio? 11h11. Vamos. Eu confio. Importante é confiar, né? Marca 3285. Calcio em 3265. Temos o Duda, o Andrei Kim. Sarana. Hoje eu queria que eu amasse o Naka de novo. De novo. Né? Como se eu fizesse toda semana isso. 11 em 11. No mínimo, 11 em 11 hoje. Vamos lá, estamos com 2.914, hein? Eu tô frio, eu joguei nada hoje ainda. E aí, Azafi? Quem ganha na porrada? Kramnik ou Anande? Respeito. Hein? Os caras campeões mundiais, né? Caras com postura ali. Onde é que vai. Que dia que o Anand vai sair na porrada com alguém, gente? Andrei Kim, Sarana, Xiong, Grishuk, Firuza. Quem mais? Hans? e Kemer, Martinez. Kramnik tá na área, Kramnik 3038, hein? Eu diria... Interessante. Quem vai verificar aí, esse rate do Kramnik aí? Pra mim tá soando suspeito, hein? 3038? E aí, Max? Será que ele se rende ao <laughs> suco? Pode ser. Temos 31 jogadores com 3 mil. 31. Qual era o ponto mais forte do Anand? Cara, todos esses caras são muito completos, né? Eram muito completos no auge. Mas o Anand é um jogador de muita iniciativa. Muito bem preparado, assim. E com a iniciativa ele era imbatível, né? Se pegar jogadores que jogavam, vamos dizer, de brancas, assim partidas de ataque de brancas não é nem ataque a palavra mas de iniciativa eu acho que ele pode ser o número um da história né o kasparov era espetacular né mas o anand assim pensando nas partidas de brancas especificamente é tanta vitória que o anand tem tanta vitória né e ó, o kasparov milhões de qualidades né claro que o kasparov muito acima do anand mas nessa coisa específica é assustador o anand E um cara que. Tinha uma facilidade muito absurda, assim. Um talento absurdo. Ele sempre foi um cara que jogou jogava muito rápido também. Isso soma bastante. Vamos jogar o sistema London. Só porque o cara definiu o cavalo ali para C6. Esse cara já me jogou algumas vezes essa abertura, assim. Ele me dá check em B4, eu acho. Eu tô jogando o um sistema London que combina bem contra essa formação do cavalo C6, né? Bispo D6, vou puxar bispo G3 aqui. Essa linha eu já joguei várias vezes, eu nunca chequei com muito detalhe porque. sei lá. Eu acho que o branco geralmente pega uma posição agradável aqui. Cavalo E7 imediatamente, ele quer mandar o cavalo para F5 talvez. <laughs> é, acho que o preto tá ok na verdade aqui. Ah, ele vai tomar. Qual que é a ideia dessa tomada? Não entendi bem que ele quis com esse lance. Fazer o um rock. Já acaba cavalo F5. Tô um pouco melhor sempre aqui, né? Nem que seja pouca coisa. Acho que eu vou ter que tomar, né? e quatro é um lance? Hum, não convence muito, né? Vamos tomar. Ele devia tomar de C, né? Aqui eu tô um pouquinho melhor. Bem pouca coisa, né? Bem pouca coisa. Lembrando que não temos chat aqui durante as partidas. Né? Uma estrutura de escandinava aqui. O que não quer dizer que é ruim para ele, né? Uma vantagem simbólica aqui para mim. Vamos começar com c 1 Eu vou adicionar um H3 para ganhar um tempinho aqui, talvez. Ah, f 5, tá jogando um jeito bem curioso esse parceiro aqui. Vou fazer Cavale 5, vai fazer Cavale 4. Tá bem sólido pro preto também, né? Bem sólido. C5 ele pode fazer aqui, talvez. C5 era bem possível para ele. Dama ali. Quer dizer, bispo ali? Bom, tô meio devagar aqui no começo, mas parece uma posição agradável pro branco. Né? Ele vai jogar C6. E temos B6. Não, mas aí, cavalo C6 ele vai sofrer aqui, né? Duplex. Eu vou instalar minha torre em C6. E agora ele vai sofrer de graça aqui, né? Vou dobrar em C. Não sei o que ele tá pensando. É um duplo, né? Torre D6, claro que ele vai brigar aqui, mas é uma posição desagradável. Acho que dama, né? Porque dama D6, torre C1, ele tá sofrendo, né? E, não, esse 5 tá caindo na torre, não pode. Mas aí esse? Esse 5 é ou tomo em C7? Né? Cavalei 8, ok. Ele tá dizendo, ó, estou inferior. Meus parabéns. É o que ele tá dizendo. Só que ele quer jogar E5, né? Eu vou jogar F4. Não sei se eu tô tão feliz com esse lance, mas vamos jogar. E agora A3. Vamos dar vida pro meu bispo aqui. Hum. Um pouco lento aqui nesse começo, né? Vamos fazer Bispo F3. para estabilizar legal ali em C6. Não é um pouco desagradável para ele ainda. Uma D6 era uma opção. Porque se ele tomasse de C, ficar B6 solto. Vou melhorar o rei. Só que essas posições são umas que eu realmente não posso apertar de tempo, né? Porque você é vantagem pequena e ele. Ah, esse. Vamos fazer 2C2 aqui. Ele vai trocar as damas. Dá uma B5 que eu quero fazer agora. Ele trocou, meio chato. Vou tomar de bispo para manter o bloqueio. Segue um pouco melhor, mas é bem pouca coisa agora. Parece bem pouca coisa. Então, errei 2, rápido. Eu vou tentar expandir aqui. Ele quer fazer B5. B5 é o um lance que eu quero que ele faça, na verdade. Eu vou jogar a torre C5 aí. Não me incomoda o B5 não, né? E agora rei D3. Agora eu tô começando a ficar apertado. que vai chegar um E4, E5 aqui. Acho que eu posso fazer E4, né? Feliz da vida. E5 ele pode tentar fazer. Mas agora eu tô subindo aqui. G5 era é uma opção, né? Vai fazer cavalo E7. F5, acho que é ruim, né? Que eu tomo. E bispo F3. E ele tá sendo bem espremido. Esse parece feio também, né? G6. Acho que rei é 3, tá bom. Rei C4, é talvez, né? Não, mas aí é cheque, né? Aqui, acho que caiu a... Caiu a residência aqui. Caiu a residência alheia, né? Nem sei que ele vai tentar aqui esse peão cai, cai feio, né? Cai feio porque toca no cavalo e vai chegar F5 depois. E... Não sei nem o que ele vai tentar aqui, né? O cavalo não consegue ativar, meu bispo domina completamente. Ele vai ter que jogar o cavalo D5 cheque aqui, abandonou, né? Muito bem, boa vitória. Boa vitória. Poçãozinha boa no controle. Sempre um pouco melhor, né? Ele facilitou ali com esses avanços. Mas começamos bem. Tá um pouquinho... Quase invadindo o chat ali, né? Agora sim Beleza Só no controle Essa partida foi legal Começamos bem Bora É a residência, né? <laughs> 2.500 é só isso, né? Vai e volta que o Moro o cara entrega a paçoca, né? Duda ganho, mas sempre com emoção, né? Ele tá muito ganho aqui, mas sempre com o rei meio exposto, né? Esse é o João Cristóvão, a gente conhece. Duas damas, rei B5, passeando, né? Eu acho que vai ser bem tranquilo, nada né? ah, Mas foi, não, ah, tá. O MH7 vai chegar, o um Mate, né? O MH3, Mate. O 3 era Mate, né? Sempre com emoção. Como foi a experiência de ser o segundo Aaronie? Aprende bastante. Tem um vídeo aqui no canal falando sobre isso. Foi bem legal, sim. Foram duas vezes, né? Na primeira vez. Eu acabei ajudando ele muito pouco na primeira vez. E na segunda ele já pediu pra ver umas variantes para ele, né? Eu tentei, comecei a entender como que ele prepara, como que ele pensa nos jogos também. que você não acha que sempre perder hate no Title Tuesday não depõe a favor do que o Caruana e o diz? Entendo o que você tá dizendo. <coughs> Mas assim, vocês estão acompanhando, né? É... São raros os casos aqui de. Quando a gente. Quando eu desconfio mesmo, né? Quando a gente desconfia de estar tá com... jogando com um cara suspeito. Não sei, eu tô muito acostumado com o 3-0, né? O 3-1, eu acho que. Eu não, não jogo da melhor maneira. Seria o argumento para mim. Mas vários jogadores dos tops, eles estão vão... sempre ali em cima, né? Mas entendo o que está falando, né? Queria compartilhar minha felicidade de vencer o bote do Nakamura depois de umas 500 partidas. É difícil, hein, Marcelo? Difícil. Exclamação Olimpíadas não tem. Não tem esse comando. É, foi uma escolha minha não jogar esse ano, gente. Não tem nenhuma resposta bombástica, uma coisa muito séria, uma coisa muito não sei o quê. Foi uma escolha não jogar. É uma série de motivos que eu pensei e preferi não jogar esse ano. De repente a gente vai falando sobre isso aos poucos, mas assim, não tem uma resposta, tipo. Nossa senhora, é por causa disso, né? São várias coisas. Boris. <laughs> Boris está doente. Não, o fato de ter os jogos abertos na mesma data também influenciou um pouco. Mas, assim, a Campo Limpo, né, que é a cidade que eu represento, me deu liberdade total para escolher. Então, isso não é um motivo. É uma coisa que entrou na consideração das minhas... Quando eu estava avaliando jogar e também foi contra, né? Assim, esse argumento diminuiu a chance de eu jogar também, né? Mas se eu... Se... Se eu quisesse, dava a gente dar um jeito também, né? Cricão, como você coloca essa animação de vitória no final da partida? Eu tentei, mas ele não consegui. É, tanto que o Sub tá na minha equipe, ele vai jogar, né? Então, assim, com a cidade era tranquilo, era questão de ajeitar algumas coisas, né? Então a gente tinha liberdade para jogar o se quisesse, então não... esse não é o motivo. É uma das coisas também que entrou na minha consideração, né? Bom, vamos jogar o cavalo F6 aqui. H3. H3, G6, ele quer fazer C4, né? Posso fazer G6 igual, C4, E6? Ah, D4. Bem podre isso aqui, né? C5, ele vai tomar, não? Tá, mas aqui ele tá jogando... Sei lá que ele tá jogando, né? OB7... Vou começar com a Torre D8 e depois E5. É uma Catalã, né? Jogando uma Catalã de cores invertidas. Eu acho que eu posso fazer E5 aqui. Cavalo B5. Acho que não é grande coisa. Vou concentrar aqui. Muita conversinha aqui, né? Muita conversinha. O Torre D8 é bem útil, né? Porque senão ele já poderia ter um C4 aqui. Mas eu tenho um tema na dama, né? Eu posso tomar F3 e jogar DC. Ok. Ele está. Mantendo a tensão, né? <laughs> é, ele quer fazer um C4 em algum momento. Como que eu reagiria? Se eu tivesse de brancas aqui, né? Que geralmente vai jogar, eu vou jogar CD aqui, né? Porque agora claro que eu não posso. E4 e CD. Não, eu vou começar com A6. C4 me incomoda um pouco aqui. Sei lá. Não sei o que eu vou fazer contra o C4 Parece um pouco chato, inclusive Jogou Eu não tinha muita opção, né? Bom, sempre tinha alguma opção né? E4, cavalei 5 Tá, já tô bastante suspeito aqui, na verdade E4, cavalei 5, acho que eu jogo CD É, esse de novo é o lance que me incomodava um pouco, né? Talvez descer aqui? Bom, toma mandando uma decisão porque essa é uma posição que normalmente eu pensaria bastante aqui, porque eu tô com várias dúvidas, né? Vamos ver. Cavalo C4, provavelmente B5 é bom. Um mínimo interessante, né? E aí dá uma A7. Meio que me organizo, né? Visto B7, sai dos temas aqui. Foi bom esse lance, foi bem bom esse lance. Descer... É, acho que B5 eu vou jogar aqui, rápido. Agora eu posso tomar em E5, né? Posso considerar tomar em E5 E eu acho que ele tá estranho, não tá não? Aqui Cavalo D7 de... Eu vou jogar pra frente, né? Porque e 4 tem tenho um e 3 aqui Que a princípio ganha E agora eu tô ameaçando o peão Tá caindo esse, né? Cavalo D7 ah, Cavalo D7 era bom, né? Porque vocês eu tomava Eu não joguei cavalo D7 Ah, e 4, talvez E cavalei 5 Tá bom esse Tá bom esse Quero fazer bispo F5 aqui, talvez esse tem cara de ser muito lento, né? Uma Bisp5 toma, toma, e to C5. ele está brigando, né? Vai <coughs> jogar. F5 aqui mesmo. G4, se ele vier, meus parabéns pra ele. Bis P6 eu jogo. G4 compromete muito o rei dele, né? E eu gosto de fazer esse lance no Blitz que. Provoca, né? Um pouco também. Mas agora é bisp5, né? Tem cara boa. Eu sei que tá caindo em c5, mas. Ah, g4 ele quer fazer. <coughs> Entendi. Uhum. Entendi. Tem uns perigos aqui pra mim, né? Vamos fazer bisp6 na boa. Ele quer fazer o cavalo e4. É que eu preciso realmente tomar um pouco de cuidado aqui, né? Tô gostando, só que não, hein? Eu queria muito fazer um F5, mas não tá dando certo. bispo B2 ele entra com essa diagonal aí. Eu vou chutar esse, eu não tô gostando, não. Torre D1, né? Ele tá incrementando a pressão. Esse eu achava que eu ia ter contra-jogo, mas talvez não, né? Eu vou ter sempre algum contra-jogo aqui. Mas não tá legal aqui, não. B4, né? Ele vai fazer. Tamo brigando aqui com um pouco de contra-jogo, mas ele tá bem. Cavaleiro 4 F5, acho que eu tô legal. Ele, vai fazer... ele quer fazer Cavaleiro 4, mas ele vai fazer B4, eu acho. Ele vai fazer dama e 5 e eu não tenho resposta boa, né? B4 é bem chato, inclusive. É, eu não gosto de levar dama em cima aqui, eu vou fazer, né? Dama e 5 é muito chato. A dama fica estável aqui. Eu não gosto de dar esse lance de bandeja para o cara aqui. Falei e deixei o cara jogar, né? Tô tudo pendurado aqui. E ele tá super estável. Torre D1 ele vai fazer? É, eu vou chutar esse e torcer pra não cair uma peça aqui, né? Ferrou aqui, né? Isso. Tá bem feio aqui, mas estamos brigando, né? Um pouco. minha aceita o 7, que eu me coordeno bem se ele não tomar. Mas agora o SPF 7, eu saí de vários temas agora, né? Saí de vários temas. Eu entrei em outros, né? Mas estamos saindo de uns temas aqui. Eu tô achando interessante aqui, hein? Caindo agora, né? Ah, era torre C6. E agora? Ai, mate. É, tá muito ruim, né? cara tomou um pequeno susto. Caramba, dureza segunda rodada. Ah, esqueci de botar o performance, né? Peraí. Diminui um pouco aqui. O que que desandou aqui? Ficou tão bom, né? No começo? É, aqui eu não posso deixar ele jogar. É, não é Aí nossa, é aqui. Flórida, né? É meio Flórida, né? CD aqui. Ah, CD, CD. Ah, ceder uma opção aqui, né? E é 4. É, ficou normal, na verdade. Não achou suspeito? Não. Eu já vi esse cara algumas vezes, eu acho. Não achei suspeito. Sacrificar a torre com a retomada da dama no finalzinho? Ixi, eu não lembro. Não, aqui tá muito, muito exposto o meu rei, né? Ainda deu um mini susto aqui nele, né? É. Torre então, H7, dureza. Acelerar um pouco mais, né? É o que eu esqueci do que eu falei semana passada. Eu falei que ia tentar jogar title Tuesday jogando como se fosse 3-0, né? Salve, clicuro. Vamos lá, comprometimento a partir das próximas. Calcem, 2 dois em 2. Dois. Cadê o Naka? Tá certo? Não, mas o é que, que eu falei que eu acho que eu ajusto um pouco mal é que eu eu acho que assim, uma coisa que tá fazendo muito, que eu tô fazendo muito bem no 3-0 é conseguir botar essa expressão no tempo desde cedo, né? E no 3-1 eu perco isso, né? Porque eu jogo muito confiando na acréscimo, né, enfim. Eu acho que encaixa mais conseguir jogar bem rápido mesmo. É um torneio titulados, a chance de algum estar trapaceando é mínima, não caiam na trama do Camille, exatamente, é. Ainda mais a gente tem assim, para os jogadores titulados, de maneira geral, quem acaba trapaceando é normal... normalmente quem tá indo atrás de algum prêmio, né? Então, assim, você pega um cara aqui na segunda, terceira rodada, né? E o cara, sei lá, termina depois com seis pontos. Qual que é o incentivo para o cara trapacear e colocar a conta dele em risco, né? Cara que é titulado, registrou a conta, todo mundo sabe quem que é ele, né? Então assim acontece, é o que acontece. Mas essa ideia de que todo mundo ultrapasseia, não faz no, no torneio titulado ainda, né? Eu comentei outro dia, né? Eu sempre monitoro o que o Kramnik fala geralmente, né? Porque enfim assim, faz parte do meu trabalho também ficar de olho nisso. Agora nos comentários dos vídeos dele é assustador o tanto de gente que fala isso aí, Vladimir, não sei o que, você tá, tá salvando o xadrez online. tanto de gente que admira e apoia O que ele tá fazendo assustador. que eu penso, ah, os caras devem estar tudo falando meu. Você tá viajando na maionese, né? Mas não, né? Que é Torre B1, lance. Variante blubão aqui. clicando um sub. Intervalo, eu vou ler. Que B3 uma de torre. Estamos na variante do Blobalm aqui. Tentando atacar. Ele vai jogar a 6. Eu acho que já é E5 aqui, né? Vou D5. E essa posição já é muito perigosa pra ele. Eu acho que Dama D2 aqui. Ou bispo D3, pode ser, né? Eu vou começar com o Dama D2 aqui. E eu começo a passar. A torre sempre pode passar pra cá, né? Esse cara joga francês, então eu acho que ele pode atrasar um pouco o rock. Ou não. Ziquei o Roque dele, né? Ziquei. Eu vou jogar bispo D3 aqui. Parece bom. Ele tem uma dificuldade muito grande ali na lá do rei, né? vou jogar bispo B1. Ah, ele já jogou F5. Ah, o jogador de, de francesa não decepciona, né? Ele já quer fazer um F5 para ganhar um pouco de espaço. De respiro, né? Tomei. Pior que ele tá pulando com o cavalo 4 né? Pensando bem, não gostei muito aqui Não me organizei da melhor forma, eu acho É, eu vou começar a pensar que eu não queria já Cavalo G5, como é que é? Cavalo 4 Aí bispo E4, bispo G5 Bispo H7, eu tenho um peão a Recupero o peão, né? Vamos lá, vai Essa é ok Bem concreto, isso aqui, né? Cavaleiro 4 é muito chato, né? Não sei se eu consegui lidar de outra forma. Acho que tá boa essa Cavaleiro 4, bispo 4, bispo G5, bispo H7, RH7, dama G5, troca-troca. No final, Deve estar um pouquinho melhor. Tem um torre H3 passando, um torre 1, O um bispo de cor oposta, que deve ter uma briga razoável ainda com torres, né? O bispo dele bem travado aqui, ele não consegue avançar tão fácil. Né? Tem alguma alternativa? Aqui não tenho, né? Vou começar com o um cheque. do h 3 não dá nenhuma né? loucura assim, ok. Ok. Ele devolve o peão para acalmar a posição. Né? Acho que eu estou um pouco melhor aqui. Variante global, acho que aplicada com algum sucesso aqui de novo. Porque esse, essa entrada dele aqui eu não acho que é tão problemática para mim. Se eu der torre, torre, meu bispo ainda tá um pouco torto aqui, né? Eu vou começar com torre 3 aqui. Várias dúvidas, na verdade. A 4 era é um candidato. Não, mas é aí vai ativar o bispo dele, né? Isso aqui acho que é bom, porque torre C6 segura um pouco a iniciativa dele, né? E eu posso começar a fazer um H4, Torre 1. Tentar. Nesse mesmo, né? Se eu jogar Torre D1. Falei que ia jogar mais rápido, né? Torre D1, Torre Alibis pra H4, eu faço. Não me incomoda tanto ele pegar o peão de A2, eu acho. Eu vou ter muita iniciativa, né? Ali em cima. Sei lá também. Ele pode coroar os peões simplesmente, né? Se ele vai jogar Torre C2. Ah, não. Você aguentou. Não tô conseguindo me organizar do jeito que eu queria aqui, né? Vou fazer uma 3 para atrasar um pouco ali o contra-jogo dele. Tô então, esse C2 pagar 4. pagar 4, o bispo vem para G3, que é já... uma casa que eu queria colocar o bispo. Ele tinha um golpe, eu acho, hein? Acho que ele não viu. E eu finalmente quero botar o em E5. Torre C8, tá, óbvio que eu esqueci, mas vamos fazer H4. Trocar torres, não sei se é tão bom assim para ele. Aqui. Torre C1. Hum, torre C1, talvez. Ele quer simplesmente coroar o peão dele, né? Vamos defender bispo D6. Evitar o avanço um pouco, né? Trocou uma vez. Onde que ele tá indo com esse lance? Porque se cai G7, eu devo ganhar, né? Por ataque. Eu posso fazer bispo C5, mas eu não resisto a jogar bispo e 5 aqui. É muito duro, né? Tô em G3. Esse Espião dele não deve tão longe, né? Tá, agora ele deu uma hesitada pela primeira vez. Né? SP8 vai fazer, talvez aí é torre G3. Torre. Torre. Torre G3, né? E torre F3. É engraçado como essas posições têm ataque mesmo. Torre bispo contra torre bispo de, bispo de cor oposta tem ataque às vezes ao rei. Loucura, né? Porque eu falo, geralmente eu falo nos vídeos que quando já não tem dama, já não tem ataque, né? Acho que ele não viu esse. Ah, ele tem esse ainda. pre peraí. Oi, oh, que pilantra, tem esse ainda. Torre F3, GH, Torre F8. Silda, <coughs> esqueci desse. Podia ter preparado a Torre F3 primeiro, né? Cheque, Torre H3. Torre F3, GH, Torre F8, Bispa4. Silda. É muito triste tomar esse peão, né? Sim. Ok, cheque uma vez. Ele vai coroar esse peão dele daqui a pouco, né? Cheque uma vez. E esse talvez. Ah, ele tem B3. O que eu tô fazendo aqui? Cheque. Cada que cagada completa essa partida. Ah, e não dá, né? Aí não dá. Que cagada. Ficou tão legal, né? O começo? <laughs> pesadelo esse torneio, né? Não, esse sim que é pra ser bom aqui pra mim. Pois eu agradecer os subs. Seguimos por aqui em mais um mês e estou aproveitando muito minha conta diamante do sorteio. Aí sim. Valeu, Cricor. Boa. Não é possível, né? Não, aqui B3 tá na teoria, né? A6 E5, a troca Dama uma D2, isso aqui é muito perigoso para ele, né? É, é para que ele reagiu bem aqui. Esse final é para estar tá um pouco melhor. Caraca, que desgraça, né? Vamos lá, vamos buscar, vamos buscar. <laughs> Agora a margem de erro vai ficando cada vez menor, né? que literalmente ganhar todos os jogos. eu <coughs> ver como é que estão os caras aqui. Um maluco de 3 mil que tá jogando ainda. Aquecendo. É, tem a opção de aquecer antes. Né? Geralmente eu não jogo, né? Antes de começar na terça-feira, mas. Não é pra ser essa diferença toda. Né? Tomei café. Assim, tomei café e fui treinar, né? Então, o café na verdade já foi utilizado. Mas esse cara me incomoda, né? Eu já larguei uns pontos pra esse maluco aí, esse equatoriano, o Alberto Santos. Vou empatar aqui ainda, de toda forma. Vamos lá. Começamos bonito aqui, hein. Eu já mostrar as novas, <laughs> esqueci. Não deu para adicionar na na rotina esse almoço tudo bem rei cavalo tem mate não tem bora nunca joguei esse cara bala aqui esse... Esse era craque, não era? Da Alemanha? Deixa eu ver como é que ele vai jogar aqui. Gambito Michel tá escrito. A5 nessa ordem, eu acho que é B5, né? Eu acho que aqui vai dar problema para ele já. Eu joguei essa poção algumas vezes. Ah, ele jogou esse. Esse tudo bem. Esse. Ele vai ter que tomar agora. Mas ele não leva nenhum golpe tático, pelo menos. Né? Vou fazer do 2 E cavalo C3. Vamos começar com D3 aqui. Né? Jogar umas partidas assim já. E5, cavalo G5 é pra ser bom, né? Eu pego umas casas importantes aqui. Jogar a torre D1. E aqui geralmente cavalo G5 já é desagradável pra ele, né? Ok. E agora... Cavalo E4 talvez direto, né? Vamos ver. Tomar de cavalo, né? Mas de peão tem seu interesse, né? Mas acho que é muito sofisticado. Ok, tô começando a fazer firula aqui, nosso amigo. Cavalo D5, toma-toma. Parece ok, né? Não sei se eu quero quebrar essa estrutura desse jeito. Mas parece que tem um potencial esse lance, né? Ah, ele joga assim, né? Direto. Tá. Já não gostei muito disso aqui. Uma decisão bem ruim Cavalo D5, né? Bem ruim. Eu quero fazer cavalo D2 agora, né? Não gosto dessa troca. É, eu acho que eu vou remover esse cavalo daqui. Quero tentar deixar ele um pouco atrapalhado com os cavalos. E jogar com Toy c 1 Tentar preparar um D4 aqui. <coughs> Bom. Agora, temos que tomar uma decisão, né? Ou não. Talvez e 4 aqui mesmo, não sei se é ruim esse lance. Tem lados ruins e lados bons esse lance, né? F4, bis pagar 3 talvez. Começa a tentar criar uma pressão em cima do peão de e4, né? Ele vai acabar jogando f4 aqui, que eu acho que não é bom. Não jogou, está mantendo aí a tensão. Vamos conseguir com o Bispo H3 aqui começar a acrescentar um pouco de <coughs> tensão aqui no, no ponto de F5. É, mas agora ele me ajudou, né? Eu já queria jogar Bispo H3 de toda forma fazer Cavalo F3 rápido. Agora eu estou de olho aqui já. Me aceito tomar e tomar. Ele vai jogar Torre 8. E... fazer Regão. Vai ficar tenso aqui esse negócio. Jogar G5 mesmo, talvez? É, esse eu gosto, né? Bom, ele meio que entregou o peão, mas ele tem uns golpes, né? Só que já me deu a dor de cabeça aqui de pensar. Cavalei 5, cavalo H5 ele quer fazer. Vou melhorar o rei para cá, acho difícil que seja ruim esse lance. <coughs> cavalo H5, né? Bom, não vejo ameaças para ele ainda. Vou fazer um torre E1 sustentando aqui o barraco. quero jogar bispo C1 aqui às vezes. Tava caindo aqui, mas acho que eu não podia tomar direito, né? Talvez de bispo podia ter tomado, né? Mas aí cavalo d5, é, vamos ver. Conseguindo acelerar um pouco no tempo. É sempre uma boa notícia, né? Esse esquisito, né? Esse bem esquisito. Agora eu vou remanejar o bispo pra c1, né? Ele queria fazer cavalo g5, agora seria bem ruim, né? Cavalo g5. Eu tenho o bispo t entrando agora, que me incomoda. Estranho esse lance também. Vamos jogar. G4. Ok. Por algum motivo eu não tô ganhando ainda, né? Não tô desmoronando aqui o arreio dele. Torre F2, cavalo G5. Toma, toma. E Torre H1 tem uma cara muito boa, né? Mas eu não sei como é que eu ataco depois. Ah, ele quer jogar H5 mesmo. Imagino que o Torre f eu posso fazer. Ele tá jogando uma velocidade aqui. Como se estivesse tudo bem, né? Vamos tentar aqui. Ele não pode tomar, porque tá caindo a dama. O cavalo é 5. Acho que eu tô ameaçando esse, né? Sei lá. Torre F6 tá quase no ar, mas não tá rolando ainda. Se ele tirar da mais de mau jeito, tem Torre F6. Não tirou a dama de mau jeito. E agora o cavalo G6, ganha ou ganha? Rei hey, toma bispagar 5, acabou, né? Acabou, né? Tem que, tem que ganhar isso aqui de várias maneiras diferentes né? lance. Bispagar 5. No mínimo recupera o cavalo, né? Aqui vamos ganhar. Tem que jogar RH7 aqui pra não levar mate. Mas aí no mínimo eu tô com qualidade a mais e ataque. Né? Segue o jogo ainda. Mas tá bem perdido. Jogou lá mesmo. Tá. Bispo G5 tá super ganho, né? Mas Dama H6 é mate, não? Dama H6, Rei G8. Esse aqui. Se o Bispo toma mate, né? Eu não vou tomar em G5. Mas aí, é Bispo F6 no mínimo, né? Bispo H6 também. Peraí, Bispo F6, Dama F6. Torre para F6, Torre para H5, ele segue o jogo. Uma Bispo H6 aqui, cai a torre, né? Porque cai a torre aqui. É H7, Bispo F8. Tá bom. Boa partida. Boa. Tá bom. Mais um! Vamos! Vamos buscar. Eu vou fazer uma vitamina ali rapidão. Já venho. Vou botar o um intervalinho aqui. Quem ganhou, ganhou. Quem não ganhou do Krieger não ganha mais. Vou deixar a partidinha rolando aqui. É, café acho que não vai rolar, na verdade, mais um, não. Vou deixar um jogo rolando aqui. que lesionou. Não deu conta, né? Vou botar uma propaganda aqui na Twitch também. Depois, se der tempo, eu vou ler os... as mensagens. Vamos lá. Vamos buscar aí. Pra vocês terem uma ideia do performance, né? Que tá 2.750 Os adversários que eu joguei até agora Tá numa média de 2.580 Sei lá, né? Então a performance tá abaixo, mas não tá o fim do mundo também, né? Então se ganhar mais duas assim Já volta pra essa performance aí Aquilo já acusou o primeiro Chernaev de 14 anos Campeão Mundial Sub-12 é, pois é, é muito revoltante, né? Não, é muito revoltante isso, porque o cara não tem noção quem que ele é assim, né? Tipo, ele é um ídolo de toda essa molecada, ele é ídolo de vários caras, né? Aí você vai lá, vai jogar com o primeira coisa que você vê, fala. Ah. Tipo, por mais que às vezes, vamos dizer que o cara tá honesto, né? O cara vai até falar, pô, né? Ele até pode se sentir bem por um lado. Porque fala, eu tô jogando tão bem que o cara tá achando que eu tô trapaceando, né? Mas óbvio que você não vai pensar assim, só assim, né? Você pode pensar, pô, que, que lixo, né? Me dedicando aqui, tô começando a entrar no mundo aqui, sei lá, ganho uma partida de blitz ou empato, sei lá. E o cara fala que eu não tenho caráter, né? Que mensagem que passa isso? Ele não tá nem aí o Kramnik pra isso, né? Ele não tá nem aí, né? Não é. Não, pois é, deixou de ser ídolo, né? Tá, tá certinho, Michael. Deixou de ser ídolo. Ele é um cara tiltado. É, ah, deixa ele que seja tiltado. Tudo bem, né? Você pode ser tiltado na vida. Você tá na sua. Você faz o que quiser, né, com a sua vida. No caso, ele, né, não você. Agora, ele não pode externalizar as frustrações da vida dele desse jeito, né? É que o cara botou na cabeça que ele tá sendo o herói, né? E aí o cara perde completamente a noção, né? Do que ele tá falando e fazendo. Como é, que é o nome do cara? Shivora, é isso? Eu não consigo... Ab Vou abrir na outra janela aqui. Ah, um MN chinês aqui. Não. Não, não é esse cara não, né? Você não falou que Xer na Eve? Não, é outro, não é que você tá falando? Ah não, esse é o que tá jogando aqui, foi mal. Tô viajando. Foi mal, foi mal. Nem, nem tinha visto, é o cara que tá jogando aqui. <coughs> Queria ver o Kremlin chamando esse tangente trapaceiro na cara deles. Ele chama. Ih, chamaria. Acho que ele tem medo de alguém? Tá nem aí. O cara já perdeu a noção. <laughs> o cara já perdeu a... Noção, né? De como que é viver em sociedade, né? Um FM ucraniano. Ah, não, eu entendi. É que eu não prestei atenção, cara, esse cara. Cricor, você disse que é sempre bom pensar no que o adversário quer em cada lance. Como você faz isso jogando bullet? É, você acostuma, né? Você, você vai e... provavelmente prever uma ameaça mais imediata do cara, né? Quando você tem partida de um Salve, ou três minutos. Cricão. te amo. Por exemplo, imagina se eu tô de pretas aqui. Se eu tô de pretas, quando o cara joga E4, imediatamente eu vou identificar que ele tá ameaçando um que ele tá ameaçando minhas duas peças, né? Aí para não perder a peça, eu sou obrigado a jogar cavalo C3. Então depois de um tempo você internaliza essas coisas e você bate o olho e já reconhece numa fração de segundo, né? Agora você não vai provavelmente entender uma ideia profunda estratégica do cara tipo em dois segundos e um segundo. Né? O tá Lelé. Pois é. Com eu comecei a jogar xadrez com 6, 7 anos por aí. Prague não joga online? Joga muito pouco, Prague. Muito pouco. Sempre jogou muito pouco. Não é só agora que ele tá jogando menos nem nada, mas blitz assim era bem raro ver ele jogar no chess.com. Nunca teve hit em alta, inclusive. Mano, vamos. Qual que é a conta desse, do menino que ele acusou do Kramnik? Deixa eu ver a conta. Não vou ver as partidas, tá? Tô só curioso pra ver a conta do menino, né? Existe alguma punição na plataforma para quem fica acusando falsamente? É, que ele tá acusando. Enfim, tá usando o canal dele no YouTube, né? Vai fazer o quê? Se alguém deveria punir, punir ele, seria talvez o YouTube, mas o YouTube não tem nada a ver com isso, né? Sinto o cheiro do CSI, com certeza. Não tô levando a sério a acusação do crime. Só queria ver a conta do menino, se eu já vi ele jogar, enfim. Se eu sei quem que é. Prague tá focado no candidato? Não, também, mas ele nunca foi de jogar Blitz online, né? Esse que é meu ponto. Se eu almocei, não almocei. Pois é, não almocei. Tô tomando uma vitamina aqui. Caprichada. Dos GMs brasileiros. Quem começou a jogar mais velho? O Evandro, né? Certeza. O Evandro aprendeu, acho que na escola mesmo, com uns 10, 11 anos, eu acho. Eu comecei a participar de competição bem tarde, né? Meu primeiro brasileiro foi com Foi em, é, eu tinha 11 para 12 já no primeiro brasileiro. Foi 98, né? É. Eu já jogava a fazer a tema, não tinha nenhuma experiência, né? Se pegar o campeonato brasileiro, todos, todos os GMs quase jogavam mais novos, né? Mas de começar a jogar foi o Evandro, assim. Eu comecei a jogar com 6, 7, mas aí competição eu demorei bastante mesmo. Tipo, o Rafael, por exemplo, foi campeão mundial sub-12, né? Quer dizer, ele já jogava desde muito pequeno mesmo. Isso faz muita diferença no processo, né? Jogando com a Datevik. pra Ramiano, Primona. Conheci ela em 98 no Mundial. <laughs> Joga pelos Estados Unidos hoje. Lá vamos nós para a Jogo sólido da Tevika C4 Nessa posição um jogo bem... De orelhada, como dizem, né? Essa é a linha que estavam jogando comigo, né? Na Sleep Run. É, nessa ordem exata eu já não lembro, mas eu vou jogar Bispe F4, voltando. bisp 2, né? Pois é, essa posição é delicada, na verdade, né? Ah, mas peraí, ela com C3, né? Que tava, tava me jogando. Com C4 não tinha me jogado ainda. Ela quer tomar, né? Eu vou sacrificar esse peão, né? Meio forçado. Interessante, eu tenho que parar pra entender um pouco a posição que. Não é algo muito legal pra se fazer, né? No Blitz. Jogar a torre B8, ela vai tomar. Tem que tomar, né? Não tomou. Ah, ela quer controlar o B3, né? Não acho que é boa essa decisão dela. Torre E8, eu vou ter que. Não tem muita opção aqui, na verdade, né? <coughs> Vamos fazer a torre 8. Torre deu? ela tá atrasando. Interessante o lance dela, né? Ela tá atrasando cada lance essa. Essa troca aí. Eu não tô conseguindo criar muita coisa aqui, né? Isso me incomoda um pouco, na verdade. Tem um Torre 6, super esquisito, né? Cavalo, F, cavalo F4, Torre F6. Senhor parece podre, né? Não, não vou jogar. Talvez dá uma 5 aqui, toca no pé Ah, dá uma 5 ao é lance, né? Tem problemas? Não vejo, né? Não Problemas. Dama 2 é um peão bem chato de cair. Bem chato. Porque toca aqui, toca aqui, né? Cada uma vai estar tá em F4. Vai cair em D6, mas aí, enfim, segue a vida, né? Tá, foi bom esse lance. Vamos ver o que ela vai fazer. Tomou. Tomei. Torre D6, não sei se é bom. Eu posso começar com cavaleiro 5 e dama 2 Mas pode ser, talvez, né? E aí, cavaleiro 3... Não, aí... Cavalo D4, mas aí tá suspeito, né? Pra ela. Dama A1. Tomou. Na coragem armênia aqui. Porque dama A2, ela joga a torre C6, talvez. Dama C2, ela roca. Tá interessante também, né? Mas é, não tem como eu não manter esse cavalo vivo, né? Tô levando golpe aí aqui. Pilantra. Que pilantra. Dama por E5 ela quer jogar. Malandrinha. Ah, e bispo G. Ah, não funciona. <coughs> Priminha tá esperta, hein? Dama 2, torre C6. É, vou ter que jogar isso aí mesmo. Tô levando mate aqui? Não tô, né? Bom. peões iguais no momento. Toma aqui, toma aqui. E aí, Roque bispo B7 tá caindo um monte de coisa aqui, né? Tá todo solto a posição dela e meu rei tá muito, mas muito melhor que o dela, né? Isso é bom. Isso costuma ser muito bom nessas variantes, né? Daí fica muito exposto, né, o rei branco nessas linhas. E cavalo D4 e dama um ganha uma peça, né? Ganha uma peça, então ela não pode jogar. Bispo D3, cavalei 5 vai ganhar, né? No mínimo vai. É, vai destruir. Dama D3. Cavalei 5, com certeza, né? Torre D8, eu tiro o bispo. Ela tem um... Ah não, ela... tá caindo com checa, dama. Bispo D1 parece loucura, né? Esse lance. Eu vou jogar esse rápido. E bispo G4, né? Tem que funcionar esse lance, né? Eu devia ter checado um pouco mais, mas tem cara muito boa esse lance. Cavalo B4 não dá, né, pra jogar. Dama 1, talvez. Não. Cavalo B4 é um lance, né? Não, mas aí torre B4 e vai ganhar. Eu vou ganhar por ataque, né? Aí dama E5, olha lá, tem. Cavalo B4, dama 3, talvez, pra tomar com cheque. Cavalo e pegar a torre, né? Esse dá um susto legal, dama 3, né? Cavalo B4, dama 3, pro G4, dama B4, torre D2, cavalo D3, duplo Abriu uma vantagem boa no tempo. Momento que o branco vai jogar a torre G1, talvez, no desespero aqui vale três 3 tem cara de ser ruim também. <laughs> Bom, se puder, eu imagino, né? Tem coisa melhor aqui? Vamos Mas aqui já tem problemas sérios, né? Pra ela. É, dá uma B3, ela roca em paz, né? Eu não queria que ela rocasse em paz. Bom, vamos tomar o um peão. <laughs> tá certo, tem que rocar, né? Tá certinho. Vou fazer cavalo G6 aqui? Que eu não sei pra onde ela vai. Foi pra lá. Tô começando a ficar estranho no tempo, hein? Eu preciso reorganizar minha dama aqui. Eu não tô gostando pra onde eu fui parar com a minha dama. Vou fazer uma dama C3 aqui? Não sei pra onde que eu tô indo. Cavalo D5 de novo. <laughs> dama ali, eu tô começando a ficar meio pendurado, hein? Não tô gostando disso aqui. 2C8. Ai, cavalo D5, ah não, não tem cavalo D5. Caraca, eu tô me pendurando todo aqui. Cheirinho que eu vou levar o um mate daqui a pouco aqui, né? Cacilda. Meu Deus do céu, o que eu fiz com a minha vida? Incrivelmente não tem mate, né? Meu Deus do céu. Dificuldade, hein? Deu boa. Nossa senhora, tava levando mate em algum momento. É, não pode esquecer da dica do Nakamura aqui, né? Essas postões aqui, tipo, o adversário travou aqui. Tem que seguir jogando rápido, né? Eu fui jogando devagar, porque você vai, ficando, vai se acomodando, você fala, não, agora eu vou caprichar porque eu tô ganho, né? Tem que seguir soltando o braço aqui, né? Aí eu fui, voltei, começou a dar mais indecisões. E não é nem aqui que eu tô achando que a posição tá ruim, né? Mas você relaxa um pouco, né? E isso aí dá problema que uma hora você vai apurar de novo. Ela tinha Dame 5? Chegou até Dame 5? Não tava controlando? Talvez no meio de, uma, de alguma captura, né? É, aqui com certeza tinha algum. Ah, damei 5 aqui, né? Claro, claro, claro. Depois daqui tá só 13 pontos de vantagem, mas ela não tinha mate, né? Torre G6 foi maneiro, né? Foi maneiro essa Torre G6 aqui para dar um, né? um susto aqui. Vamos lá, bora. Vamos manter o embalo aqui. É, ali tem que analisar a partida do ponto de vista de xadrez, né? Mas, assim, pensando na postura, isso aí é uma coisa que eu falo muito para vocês, né? Que eu vejo acontecer muito no Blitz aqui. Não pode dar essa relaxada. Tipo, um minuto contra vinte segundos. Isso é uma coisa que o NACA faz com perfeição, né? Reconhecer a situação da posição de acordo com a situação. e levar em conta a situação do tempo também, né? Foge um pouquinho do xadrez aí, né? Na sua pureza, mas é. É a coisa do Blitz, né? Interessante, ele acrescentou o H6, né? Eu vou começar com o bispo D3 bem sem graça aqui mesmo. G4 até poderia jogar, mas vamos jogar sem graça aqui mesmo. posição <coughs> que a princípio ele tá legal aqui. <coughs> vamos fazer um G4. Só pra dar uma intimidada no rock pequeno aqui. Vale F8. <coughs> Vou fazer uma A3, evitar o bispo B4, vai passar o cavalo para E6 ou G6, eu vou jogar bispo G3, Inserir meu cavalinho E5, uma posição que eu acho que o preto tá bem, mas eu tenho um jogo mais ou menos fácil. Eu vou botar o rei em G2, cuidar muito para não chegar um cavalinho E4, senão eu meio que perco uma habilidade aqui. O cara deu uma hesitada estranha, não, uma posição simples aqui, o cavalo 6 era muito natural ali, não sei o que ele pensou. Parece bem estranho, né? Dar esse bispo de graça assim. DE é uma opção. Cavalo D7, F4. Eu vou me arrepender, né? Parece meio suspeito. Vamos jogar esse mesmo. DE, essas posições, às vezes fica meio estranho. Eu não tenho que me explodir tanto assim, né? É, aqui tô gostando do branco. Vou rocar grande mesmo. Ele tem uma certa dificuldade pra rocar, pequeno, pra rocar grande, né? E aqui o B5 dele... É, ele pode jogar B5, na verdade, né? É, rf acho que era mais lógico. Se aí B5 tá muito. chamando B5, né? Conseguindo abrir a vantagem no tempo, pelo menos. É, vou jogar cavalo A2 mesmo do NC. Pois, parece muito errado. Esse aqui não ganha já? Quer dizer, daqui a pouco, né? Minha é cavalo B5, talvez. Com efeitos devastadores, né? Pô, com esse bispo aqui é loucura demais, né? Fazer o rock. Tá loucão aqui, né? Meu adversário. Esse aqui não ganha o jogo por quê? Cavalo B5, CB eu ganho, né? Ele tem um A6 assim, né? Talvez. Tá, vamos seguir incrementando a pressão. Tem que vigiar uns da F5 aqui. Alguma coisa vai acontecer de ruim aqui. Tempo tá bom de novo. Até cavalo A4 é uma opção, né? Cavalo A4 e ideias aqui. Meu jogo, acho que tá fácil. A não sei que ele consiga trocar esse bispo, que eu não vejo como, né? Ele poderia botar uma peça em D6, né? o cavalo, no caso, para rocar. Ou sair correndo na loucura, né? Da F5 já tem uma estrutura boa, mas aqui eu não tenho nenhuma necessidade, né? De fazer cavalo B5 de novo, ele faz A6, né? Acho que eu vou jogar, hein, cavalo B5. Cavalo G6, talvez, aí. Bispo G3, é, não precisa, né? Vou fazer F3 aqui, porque eu quero tirar essa casa. Se ele vem cavalo G6, cavalo E4. Porque o rei D7 não resolve nada, né? Ele vai botar o rei em E8, o rei continua na situação suspeita, né? E o F3 é muito bom aqui, porque o cavalo E4 troca um pouco de peça. Esse é um lance legal. Valeu a pena gastar uns 20 segundos aqui. Se o cavalo está aí, já tem esse, né? Tem um 2C7 na hora ali. Se bem que pra que o cavalo sairia, né? Cavalo H7, sei lá. Vou fazer o um natural Torre 1. <laughs> ele vai esconder ali. Mas ele segue com problemas gravíssimos, né? Vou fazer H5. Ele escondeu o rei. Se eu vou ter que concordar com ele, né? Mas ele segue com vários problemas. Né? Agora eu posso mudar de diagonal até né? vir pra cá. Vou jogar cavalo D7, né? Necessário. Meu Jesus Cristo jogou G5. Tá aí um lance corajoso, né? Tá aí uma pessoa corajosa. Vou começar a atacar por aqui agora, né? Torre então, é um H5, acho que G5. Lembrar do Naka aqui, não é para parar aqui, é só é para parar se eu for dar mate no cara mesmo. Se não é para seguir mandando o lance aqui, né? E de preferência jogar bem, né? Essa é F5. Isso aqui tem que funcionar, né? Vou fazer Bispey 5. Agora talvez valha a pena pensar um segundo, né? F6 e G6, talvez? F6 da 6 G6. peão toma, torre toma, né? Cavalo toma, dama toma, tem que ganhar isso aqui, né? Vamos lá, F6 e G6. Não sei se é hora de chutar a lance aqui, mas G6 tem que estar tá ganhando aqui, né? Toma, toma, toma. sim, né? E F8 não. Ah, bispo D6 aí, né? Boa. Eu não tinha visto, mas tá muito, muito, muito louco. bispo D6 aqui acabou, né? Já. Simples, né? Beleza. Vou jogar um dama H5 covarde aqui. Beleza. Sim, hein? Muito bem. Sentiu energia boa agora. Ganhamos três seguidas. Partida boa de ataque é essa. Estamos de volta na briga. Só que foi boa mesmo. Só que foi muito boa. Sólido, 9 em 11 tá chegando. Né? Rolou Calsen Hans? Não, o Calsen tem 5,5, o Hans tem 5,5 também. Boa partida, né? Vamos ver lá, Zavik Sarin. A criançada aqui jogando. Com quem que o Carlson empatou? Não foi com ele, não? Não, né? Não, empatadíssimo aqui. Não sei se tem algum perigo pra alguém. E aí, Mauro? Vamos? Jogou F5, Lazavic. Só empatar igual, né? Parece. Tem reset 7 no último caso. Pra esgotar os lances, né? B3, B5. Acho que não tem perigo pra ninguém aqui, né? Empatar. Vamos então, que 5,5 também. Como que ele jogou RG6 aqui? Meu Deus do céu, agora é G4, né? Meu Deus, como que ele jogou RG6? É óbvio que ele não pode deixar RF4, ele já tinha entendido isso, né? Desligou o cérebro do Sarinho. Ele entendeu, né? Que é a posição típica aqui. Se você jogar aqui, você leva a Zug, né? Tanto que ele não jogou RG6. Jogou pra cá, jogou pra cá, jogou pra cá e apagou o cérebro aqui, desligou, né? RG6. Porque às vezes se o cara não entendeu ainda o final Às vezes o cara perde, né? Só que ele entendeu já que não podia, né? Ele fez uma coisa que não acontece com esses caras Quase desligou o cérebro por um segundo Desconcentrou por um segundo né? Ele chegou numa conclusão Já uns segundos atrás E o cara esqueceu do que ele acabou de, de entender né? Acontece muito pouco com esses caras isso esses caras não erram esses sinais. Vamos ver. Duda e Bortnik. Duda sempre com desequilíbrios na posição, né? Parece que tá repetindo aqui. O Duda vai tentar de algum jeito se for possível, não né? Mas pelo jeito não dá. Ele tentou bastante já, né? 85 lances <laughs> ele tava tentando. Bortnik se aguentou. Vamos para próxima. Ainda tem uns jogos rolando. Temos um MN Brasileiro, não sei quem que é. Pô, isso é o cavalo do Lich é sacanagem, né? Temos que banir essa conta aqui. <laughs> Temos que banir essa conta. É raro, mas acontece com frequência. Acontece muito pouco esse tipo de, de erro assim. Nesses caras eles entendem com muita clareza e pensam muito rápido assim, né? Então ele já, já internaliza esse negócio e o cara não erra, né? Voltei a ser sub agora no YouTube. Seu conteúdo é o que mais consumo na internet, principalmente para dormir. Obrigado, Messi. Valeu, Duca. Duque, o Duca Oliveira. Valeu. Aqui é um final ganho, mas é aquela coisa, né? RC5. Tem que ficar a torre na terceira. RE7, Re torre na terceira. Vamos lá. RE7. RE7. Não, não deixa também. Mas tá bom, esse também serve. Torre G6. Isso. Vamos ver se alguém sabe essa técnica aqui RE7 podia ser, já, mas ok, RE7 Eu não gosto desse lance, vai ficar apertado agora Tô RE6, tem que voltar, tá bom? Dama então, F4, tem que tentar, né? Agora muda pra terceira Essa terceira, agora é F, isso Acho que é F5, pode ser, né? Não joga esse só, que fica torto RE5, tá bom? Essa defesa não é fácil quebrar Tô RE7, isso eu não gosto Agora cheque RE5, agora apertou Hum, ok, mas ele, Eu vou ter essa terceira agora, né? Porque o tabuleiro. Ele, ele gira às vezes 90 graus, né? Ou 180 graus. 180 graus. Torre H6? Não, não vai pra cá. É Torre H6 aqui. F6 afoga. Torre G6. Percebeu aqui em tempo. Cricor, não recebi Sim. seu Pix. Quem que é? Esse final eu gostaria demais de aprender. É um final dificílimo. Dificílimo das duas cores. né? Quer dizer, o branco tá ganho, né? Mas o preto tem essa tentativa de defesa aqui. Tá dizendo que tá empatado porque vai dar 50 lances. Deu 50 lances já. Mas é um final ganho. Defendeu bem aqui. Ah, aqui, defendeu bem o Kozlov contra a WMF da Polônia aqui. Vamos lá. Bora. E o Pix. Não sei quem tá reclamando do Pix Quem quer. era? Os t móveis tá no Brasil Vim <laughs> tirar satisfação Vamos lá Nossa Grunfeld, querida Vamos ver Isso 4, não? Ai, que saco Já me jogaram isso aqui Eu acho que eu vou jogar o B6 na preguiça aqui porque essa linha... Como é que era? É? Bom, eu não vou tentar lembrar aqui. Eu vou fazer o rock na prática e vou jogar B6. Não tem problema. Depois eu explico, tá? O dilema dessa posição aqui. É uma C2. Geralmente não se joga assim. Geralmente não se joga assim. Se eu jogar Cd e cavalo C6... Vamos fazer cavalo D7 aqui. Okay. Eu vou tomar talvez mesmo. Então, e C8... E cavalo F3 aqui. Cavalo F6, aliás, né? E esse foi meio superficial da minha parte, né? Já me arrependi um pouco. Uma D7, meio torto também. Preparei cavalo G4. Uns dama A4 ali, às vezes. Cavalo G4, acho que é um lance, né? É uma jogada possível de xadrez, né? Vamos fazer torre D8. Incrementar um pouco a pressão aqui. Ele tem uma posição... Vantajosa aqui, mas eu sempre tenho um pula-pula de Grunfeld, né? Dama A4. Os avanços dele não são tão claros. Toquei no peão agora. Dama B3 já perde o peão. A3 já é um lance meio. Parece necessário o A3, né? Não, A3 tá firme ainda. Pra ele. Eu preciso de um lance útil depois de A3, que eu não sei. Não sei, hein? Depois de A3. B5, talvez? Hum, não tem cara boa B5. Ah, deixou o peão Interessante. Posso ser bem prático e ignorar, né? Vou fazer um cavalo H5, talvez? Fingindo que eu sou jogador de India do Rei aqui. Vamos chutar cavalo H5. Dama A2 tem uns torre A1. Vamos fingir que eu acreditei nele. Agora preparei um cavalo G3. Estou num pula-pula aqui. Cavalo D7 era outra opção, mas eu gosto desse lance aqui. Comecei assim, mais ou menos em B4, né? Dama B3. Dama B3. Peraí, mas torre C1 não ganha um o Entendi, não é tão claro, né? Torre c mas agora eu posso tomar em A2, né? É, ele tá deixando a posição meio solta aqui já. Mas ele vai ter um torre C7 ainda. Se eu jogar Dama A2 direto. Torre A1. Eu preciso de uma malandragem aqui, hein? dama 2 torre a1 Não tá funcionando direito ainda. Torre C1, torre C1, bispo D4, bispo D4, torre D4, talvez eu não posso tomar aqui? Eu posso tomar de torre em D4, né? E eu tenho o cavalo F4, inclusive, não tenho. Eu tenho o cavalo F4 intermediário, né, que garante um belíssimo peão a mais. ele não tem nenhum truque, né? Não tem. É, se ele tirar o rei, eu jogo e5. Ele tá todo esburacado aqui também, né? Nem tem casa direito pro rei. Rei H1. É, jogou, mas tá longe de ser um lance bonito, né? Nesse. Bom, acho que e5, né? Minha torre tá caindo ali. Acho que eu vou jogar e5 mesmo. Torre C7. Torre D7. Na paz maior aqui, né? Dos deuses. Ah, ele tem o spud não acredito. Contra a torre D7. Acho que tá firme ainda aqui, mas agora me deu uma, um leve desconforto. Bispa 6, eu posso fazer? Não. Troca, troca, não dá, não. Né? Meu, torre D7, bispo deu uma sacanagem, né? Acho que ele viu até, né? Porque ele jogou meio rápido. Vamos respirar fundo e fazer bispo C8 aqui. Pra c 6. Se o bispo chegar em E6 vivo, eu tô bem. Tenho várias dúvidas que vai chegar de verdade, mas se chegar eu tô bem. Pode ser que eu esteja firme, na verdade, aqui, né? Porque, tipo, dê uma C4 assim, eu troco. É, mas aí acho difícil que eu tenha problemas, né? Talvez eu tenha, não sei. Vamos trocar, tem que trocar, né? Talvez é, eu vou ter um pouco de problema ainda. E cavalo G3 direto? Cavalo G3 bis P3. Ah, eu tenho as ameaças ali embaixo, né? Acho que vai ter que ser isso. Porque BISP3 eu não tô gostando muito, não. Vamos lá? Check. Tá a f 7 ok, né? Faz parte. Mas eu vou ter umas ideias de Torre D1 ali. Uhum. Ringo tá, eu não vi, mas ainda assim eu devo estar. Tá... É, não sei se eu tô bem aqui. Não sei se eu tô bem. Deve estar, tá, né? Interessante ainda. Esse estranho, né? Isso é bem estranho. Acho que eu tenho esse que é bem bom, né? Se trocar aqui, ele vai sofrer. Muito. Ok, agora estabilizamos bem, eu acho aqui. Tentativa boa aqui de incomodar ele nesse final, né? Ele foi pro bloqueio. Acho que não tem nenhum problema, né? É, mas aí é eu preciso poder 4 estabilizei. Tô, tô andando aqui, vou começar a andar. Com. A melhor parte aqui dessas grunfos, né? Que essa maioria na ala da dama aqui anda muito bem. Posso começar com REF6? Não. Vou começar com o B5 primeiro. Pra onde tem tá nesse cavalo? Tem algum endereço esse cavalo aqui? RE7. Chegando, hein Tô chegando aqui Espero não levar nenhum duplo aqui Mas vai acontecer, né, em algum momento O duplo Tô começando a não gostar Do que eu tô fazendo aqui Tô ficando sem tempo Se pro que ele vai fazer isso é bem estranho opa acho que o equino se foi hein bem Nunca decepciona a Grunfeld, nunca decepciona, né? Boa. Sempre sobra esses pionzinhos na lada dama, sempre sobra. Bora cinco pontos. Partida bem legal, bem legal, bem boa. É, uma hora deu uma hesitada ali com os pés andando, mas de maneira geral foi bom. Aqui, né? É, o alívio foi que ele permitiu essa troca de torre, né? Porque aqui aqui eu não tô, achei que ele estava bem ativo aqui, né? Matou esse oito foi bem importante, isso aqui ele vai sofrer já para sempre. Diz que tá meio equilibrado, que ele vai sofrer muito. Beleza de técnica. Vamos, Daniel. Então foi boa. Ah, tá rolando um clássico aqui. Carlsen Hans. Ah, foi uma siciliana aqui. Oh. Não teve aquela berlinesa de novo. De empate, né? O Carlsen é o cara que faz mágica nos cinemas. Aqui acho que ele não vai conseguir, não. Tem G7, jogou. Um segundo pro Hans. Deixa vai empatar, né? Pinduru peão de H5! O que tá acontecendo com essas crianças, meu Deus? Não consegue defender o peão de H5? Bota o em H6, né? Aí não, Hans. Aí não, meu jovem. Como é que vai ser campeão mundial assim? Cadê o barulho das peças? Ah, tá sem barulho das peças, né? Ah, entendi porquê. Tá. Ah, obrigado por avisar. Eu vou resolver depois isso. Caio Moreira. brigadão pelo superchat, Caio. Adoro suas lives. Grande abraço, mestre. Valeu, Caio. Aquela group de que jogamos foi razoável? Ah, que não acabou, Daniel? É, eu saí, eu saí bem na abertura, né? Você, tem, você não pode jogar cavalo C6 ali. Mas depois você jogou bem o final, né? Na, na posição final, eu acho que... Você deve ter um jogo bom ali. Você tem que trocar em D4 primeiro ali, Daniel. Você não pode deixar eu jogar D5, C4, né? Aí não dá, né, Hans? Aí não dá, né, Hans? Cavalo C6, estamos jogando aqui, né? Tá, vamos insistir mais nessa variante aqui. Que não tive resultados tão bons até agora Mas eu dei uma estudado Bispo D3 E5 tem que ser Ok E H3, né? Isso Essa só apostando que eu tenho de dificuldade para entender um pouco Mas é, eu acho que é boa para o branco Adoro suas livres Grande abraço, mestre Adoro suas livres Tá, esse é um lance esquisito, H6, né? Se fizer cavalar 4, D5, trocar tudo ele tá bem, bisp3 não me dá tanta confiança esse lance. Vamos jogar bisp 3. E agora cavalar 4. É né? uma posição difícil de entender, que eu sempre gosto do preto aqui, a princípio, da estrutura, né? Mas o branco tem uns venenos aqui, eu tô tentando entender. É, isso a longo prazo é bem problemático para ele Mas é uma briga posicional legal Aqui Acho que eu vou começar com A3 Vamos Fazer torre B1 aqui? Não Torre B1 né? Torre B8 É, porque se ele trouxer o cavalo para aqui Ele tá muito bem, né? Mas minha tarefa é não deixar isso acontecer Torre B8 tem que ser, né? Ele tem algum candidato aqui? Se deixar B4, eu tô muito bem, né? Que eu mobilizo aqui minha maioria. Maioria não, né? Mas mobilizo esses espiões. Será que ele tá com medo de B4? Se eu jogar Torre B8? Igual, acho que não, né? E esse é super esquisito, né? Eu não sei que ele tenha algum golpe aqui. B4, pode jogar B4, tomar eu tomo, né? Tô... Poção super agradável aqui. Mas ele tem um golpe. E cavalo B6 no mínimo, né? Meu branco tá melhor aqui, né? Não é tanta coisa, na verdade, né? Mas eu tô melhor. Nem que seja um pouco. Vamos fazer dummy 2. Esse aqui é um probleminha para ele sempre. Né? Vou fazer um torre f 1 aqui. E F3, né? Estabiliza um pouco. Torre A3. É um lance que eu não queria ter que lidar, na verdade, né? Que eu quero fazer da minha F2 aqui, que é um lance bem legal. Esse foi meio chato. Vou fazer torre B2, sem muita ideia aqui. 16 meses. Hoje é dia de 9 e 11. 9 e 11 vamos. Não gostei do meu último lance aqui. Vamos jogar esse. Parece estar tá tudo bem no controle ainda. Eu vou puxar os bispos pra F1 e F2. Eu bato nesse e nesse peão, né? E eu acho que C4 ele não consegue atacar tão fácil. Essa aqui é o... Esse aqui é o dilema da posição dele, né? Vamos dobrar aqui. Essa troca acho que me ajuda, na verdade, um pouco. Cheio de torre mesmo. É, e aí, agora eu tô começando a gostar bastante da posição. Ele não tem B5, não tem D5. f 8 é esquisito pra caramba, né? Ele quer trazer o rei, vai ficar num fogo meio cruzado ali. Agora eu puxo os bispos aqui pra zaga, né? Acho que F2... Eu nem sei se precisa é de Bispo F2. Nem sei porque que eu faria Bispo F2, mas vamos fazer, né? Eu acho. É, não tá tão fácil. Talvez torre... dê uma B2 aqui, talvez. Fingir que eu vou jogar um Torre A1 se o Bispo sair. E F5 eu tomo, né? Eu vou abrir na posição dele aos poucos. Ok, Bispo F2. Meio sem ideia aqui do que fazer. uma ali... Posso preparar um C5 de algum jeito? Tá difícil, né? Vou repetir uma vez pra ver o que ele faz. Naturalmente eu não quero empatar. Agora tem o Torre A1, né? Ele permitiu o Torre A1. Eu acho que é bom, né? Vai ser bem longo esse final aqui, né? Tem que trabalhar uma posição bem. Pouca vantagem aqui. Não tá fácil aqui mesmo. Talvez hash 2. Ah, ele tá tentando fazer planos construtivos, né? Não me incomoda nem um pouco esse G5. Vou fazer uma C3 aqui. O tempo tá razoável até. Vou botar o rei em D2, eu vou tentar trazer o Rei para B2 aqui, vai dar um trabalhaço, né? Super trabalho aqui. Isso não parece dos melhores lances. Eu tô me entortando um pouco aqui, na verdade, né? Esse aqui é meio chato já, ele pode voltar. Claro que eu não quero empatar aqui, né? Só vou repetir uma vez e ver qual que é. Bom, se ele mudar antes aqui eu tô feliz também, né? Se ele tentar ganhar de algum jeito. Isso, agora ri eu eu acho. Se o cavalo chegar em G6, eu vou sofrer aqui. Mas agora ele me dá umas casas aqui, né? Uma B2, talvez. Uma C1 para não levar B5, né? O rei tá chegando aqui. Que trabalho pra botar o rei em D2, né? Também não quer dizer que é o fim do mundo, que é a melhor coisa do mundo quando chegar, né? Não tem outra opção, né? Tá, mas eu não vou empatar aqui, não. Vamos fazer a dama C. Tô quase repetindo três vezes aqui, na verdade, né? Que é um problema. Mas agora deixou o rei D2. Isso, agora dá dama B2. Tamo evoluindo aqui. Passinho de formiga, mas tamo evoluindo. Aqui. Isso, e agora eu acho que rei C1 funciona. Eu ainda tenho uma certa dificuldade para tirar essa dama daqui, né? B3, como que eu vou expulsar essa dama daqui? Agora tô começando a não gostar muito da posição. Talvez esse? Ah, Rb1, boa, né? Rb1, Rb1. Não é claro onde é que eu tô indo ainda. <laughs> tá, mas aí B2... Ah, consegui evoluir, finalmente. Que trabalho, hein? Pra trazer o rei pra lá. Agora a dama C3. Beleza. Agora a bispo E3. Eu volto com o bispo pra lá. Bispo D3. Dama C2. Não aí é sacanagem, né? Dama B3. Vou repetir três vezes aqui, que saco. Bispo F2. Vou ter que repetir umas vezes aqui antes de... Pensar num plano aqui, que eu não tô nem sonhando que plano que é, né? Eu consigo evoluir, né? O cara jogou bem. O cara jogou bem. Pena essa. Jogou bem sólido, né? Mas aqui eu tô melhor, com certeza. Talvez seja pouca coisa. Minha poção não consegue evoluir muito, né? Eu teria que tentar até a coluna A, que é difícil pra caramba conseguir, né? É, essa aqui era pra ganhar, mas assim, eu não tive nenhuma chance clara, né? Acho que eu trabalhei até que bem essa poção aqui, mas. Faltou aqui muito pra criar alguma coisa. Muito mesmo, né? Quer dizer, nem tem nada aqui pra criar, né? Teria que. Talvez eu não, teve... não deve... deveria ter deixado ele expandir tanto, mas eu nem consegui evitar isso, né? Se eu tivesse uma flexibilidade aqui, né, de romper. Mas também só enfraquece, né? É, o cara jogou bem. Às vezes não tem muito o que fazer. Não sei quem que é esse maluco. Bom, 4,5 nas últimas. A meta é 3000 e depois. Mas, meu Deus, que ansiedade é essa, né? Eu nem cheguei no 2,950 ainda na série, né? Aí se eu chegar a 2.950, depois chegar no top 100, depois chegar no 3.000, né? Até lá. Você quer pensar no depois já? Muita ansiedade aí, né? O tá full pistola porque ele não pode usar headphones e os outros podem. É, a princípio não pode, né? Se alguém tá usando, tem que avisar. Ah, não, não, na verdade pode, né? Talvez ele não pode por algum motivo? Sei lá. Não, na verdade, pela regra, acho que atualmente pode, né? Pode ser que ele tá em alguma chamada diferente? Ele tá fazendo live, não? Não, não, mas não tem um tratamento diferente com ele, não. Não tem mesmo. Essas coisas de fair play assim, é tratado como outros jogadores. Se ele tá na chamada, ele vai ter as regras dos outros, do mesmo jeito, né? Você acha que depois de chegar no top 100, você consegue ir atrás do três Mas Eu nem cheguei, gente. Eu nem cheguei no top 100 ainda, né? Nem cheguei no top 100. Está muito ansioso, né? Tá streamando e usando um vapezão. Esse é o bad boy, Hans Niemann. Rico, por que você não vai para as Olimpíadas? Falei um pouco antes, né? Foi uma resposta bem decepcionante para quem queria alguma coisa bombástica, né? Mas eu escolhi no E dessa vez, né? Tava animadão pro seu desempenho do Brasil? É, não. Seria muito legal, com certeza, né? Eu tenho essa vontade continua bem grande de jogar esse tipo de competição, mas... No mesmo tempo que continua grande essa vontade, se eu escolho não ir, tá tudo certo também para mim, né? Antigamente, seria a decisão que eu sofreria, tipo, muito para tomar, assim, né? Não ir pra Olimpíada. Mas, do mesmo jeito que eu tenho uma motivação grande de ir, eu escolhi não ir também. Por, enfim, pelos motivos que eu, que eu escolhi não ir, tá tudo tranquilo também, né? E assim, eu fiquei muito feliz que entrou o Quinte no meu lugar, né? eu fiquei muito feliz. Tá amadurecendo? É, mas também quase 40 anos, né? e amadurecer quando? Se não fosse agora, né? Porque assim, a situação é que, pela regra, o próximo convocado é o Everaldo Matsura, né? Ele foi convocado, né? Ele escolheu, ele recusou o convite, o Everaldo. A gente imaginava, imaginava bastante que o Everaldo não fosse mesmo, tá? Eu acho que era esperado que ele recusasse. Ele tem os motivos dele também, enfim. Mas aí a regra diz, não sei o que, que falaram até, nem vi os vídeos enfim, mas o que, que falaram. Mas o Quinte não foi convocado porque ele foi o próximo do brasileiro. Acho que até alguém, alguém comentou isso. Mas a regra do regulamento é assim: se o Everaldo recusa, porque o Everaldo foi. ele ficou em sexto lugar no brasileiro, né? Se ele recusa, a vaga fica na mão da CBX, e a confederação escolhe quem vai, né? Isso é do regulamento, tudo bem, né? Quer dizer o quê? Tá escrito o quê no regulamento? Com, depois de duas desistências, a confederação escolhe, e foi muito legal escolher o quinte né? Porque, enfim, poderia ter escolhido qualquer outra pessoa, e o Kinty era o mais indicado, com certeza, né? Ele ficou na trave no Brasileiro, ficou na trave pelo hate né? Mostrou muita coragem de jogar o torneio quando ele tava na frente, né? Do, do Diego. Então eu fiquei bem feliz que ele foi escolhido, né? Então, primeiro Olimpíada dele, enfim Isso aí foi bem maneiro Falei com ele depois Eu não tinha falado com ninguém antes, né? Nem com o Quinte Nem com ninguém da equipe, né? Assim, eu tava pensando sobre minha decisão Mas antes, é, quando eu tava a briga do Diego com o Quinte Eu não comentei com ninguém Nem com o próprio Diegão, né? O Diego é meu irmão, né? e Nem com ele eu falei nada, assim Porque eu achava que... Eu não queria influenciar de nenhuma maneira, né? Eu não tinha decidido ainda também. Mas assim, tinha uma chance razoável de eu não ir já, depois. É, quando tava essa disputa da vaga, né? Mas eu achava que era melhor não falar nada para ninguém e eles que disputassem e quando viesse a convocação eu decidia e é isso aí, né? Mas quando eu joguei o brasileiro eu não tava pensando nisso. Eu queria jogar o brasileiro, sabia que eu poderia ir pra Olimpíada ou não, né? Isso era outro assunto. Apareceu o Engine na tela aí, né? Aí. Sumiu o Engine. Beleza. <laughs> Vamos a passar já viu um das Olimpíadas. <laughs> Magnus perdeu de quem? Pelé também não quis ir pra Copa de 74. É sempre uma opção e então tá tudo bem. Fiquei feliz com gente. Obrigado pela... Pela comparação aí, Mauro. Mas enfim, é isso, é uma decisão. Mas o que eu tava falando é isso, se fosse uns anos atrás, eu realmente é, seria muito mais improvável tomar essa decisão. E se eu fosse tomar essa decisão ia ser muito mais difícil, né? Agora não sei se desconectei aqui, porque eu tô usando um outro navegador aqui. Não começou ainda, não, né? Não, tá tudo certo. Não sei se eu desconectei aqui. Hein? Acho que não. Não, não tô opando torrent nenhum, mas é que é uma. Não, é, continua de boa, né? Vamos lá, jogar com a. a Erika. Joguei alguma vez com ela, não? Um a um. Tá gravando a transmissão. É, eu tô usando um outro navegador aqui, que é uma coisa que eu vou falar sobre isso mais para frente, tá? Eu acho que é uma coisa que vai ser bem legal. Não é uma coisa minha, não, tá? Mas enfim, é uma coisa que vai ajudar bastante para situações de play do chess.com. Mas depois falaremos sobre isso daqui a uns meses, eu acho. P2 é uma decisão curiosa, né, dela? Acho que a f 6, tá bom? C4, será que é um lance? Não. CDCD. CD. Rob C4, dama D6? Eu vou tomar mesmo. Acho que dá uma D6 mesmo, né? Melhor casa do mundo, mas tá beleza, né? Os P6, talvez meio suspeito esse lance, né, mesmo jogando? Vou tomar de E, né? Essa estrutura meio esquisita, mas acho que tá legal para mim. Se ela tomar. Mas em assim, 2022 eu considerei um pouco também não ir, na verdade. Mas ali foi, sei lá. Era 10% de não ir e 90% de ir, né? Em 2022. Então eu já tinha pensado que era mais improvável que eu fosse dessa vez, né? Mas enfim. Eu vou começar com a 6 aqui. Tô meio inseguro, na verdade, aqui dessa posição. Meio chato, né? O que ela tá fazendo aqui. Acho que eu posso fazer esse, né? Tá meio. Né, dá uma B4, talvez, né? É, porque eu quero o desenvolvimento ideal aqui. Que é botar o cavalo em C6 mesmo. Mas tá tendo uns problemas táticos aqui. Cavalo D5, acho que ajuda um pouco. Tomar tende a ser, tende a ser bem duvidoso para ela. Isso, esse é o lance que eu esperava. Dama B6, eu acho, agora, né? Esse não parece bom, dama D2. O C6... É, agora ela tá me dando um, umas facilidades aqui, eu acho, torre D8, tô começando a ficar bem à vontade aqui Cavalo C5 bispo G4, ela tá quase perdendo o peão de D4 né? Cavalo G5 bispo G4, ela vai fazer H3 aqui Certeza que vem H3 Acho que ela vai entender que tá com problemas em D4, jogou H6 acho que é útil, vai, vai, vai vir cavalo C5 agora Eu acho que bispo F5 provocando G4 de novo. Que aqui não, não tem cara Tem cara de ser muito suspeito, né? O G4. Ela joga bispo G3 também, tá jogou? Estou devendo bem os lances dela, né? Vou jogar bispo F5. E agora é que são elas, né? Será que eu posso mandar um E5 aqui? Não posso, né? Esse é bem passivo, né? Calça C3. É uma jogada possível. Quer dizer que vazou meu engine na transmissão, né? Ela pode sair pulando <laughs> com o cavalo aqui, né? Fazer dama a 7. Ela deu a volta ali, eu vou dei a volta com o Bispo também, tá tudo certo, né? Eu espero que 5 de novo. Não tem cavalo a 6. Ah, tem, tá defendido. Esqueci que o Bispo estava aqui. Caramba, mas parece suspeito também. É, tô começando a deixá-la muito feliz, né? O adversário não deve não deve ficar feliz, lembre disso. Deixar ele mais triste possível. Vou fazer esse assíncrono, não tô gostando aqui. Tô gostando. Acho que tá firme ainda, porque eu vou fazer B6 e o B6 alivia muito, né? Eu não joguei B6 direto porque tava caindo em A6. Tô ficando melhor no tempo. Eu não lembro do estilo dela. Eu comentei tantos matches dela já no, no Spirit Chess Feminino, né? Achava que ela jogava umas aberturas mais pra cima, mais chutando assim, né? Mas ela jogou bem sólida até, né? G7. Tá, aqui tamo bem de novo, né? A4 meio esquisito. Acho que torre D6 aqui. Ela vai dar a ser muito tática assim, né? Vai jogar D5, né? Pensei em tirar o cavalo, por que eu não vi no meu instinto, né? Tá ok aqui, mas agora já dá um pequeno desconforto. Vai jogar d5, talvez, tirar o rei daqui. Capivara que eu sou, né? Eu quis dar o peão pra fazer alguma coisa aqui, né? Eu tô começando a levar mate já. Pegar h6 é brincadeira, né? Peraí, B5 okay. Que cagada, né? Bom, agora vamos ter que defender esse final chorando, né? Vamos jogar da melhor maneira aqui Tá, aqui já temos chance de sobreviver, com certeza aqui. B6, né? Não Zero chance de sobreviver. Agora? Agora empatamos, né? A princípio, empatamos nada, né? Hum. Que cagada completa, né? Que eu fiz aqui. Cagada, meu Deus do céu. Perdoem o palavreado. O que ela tá fazendo aqui? Ela ganhou ainda, né? Aí acabou o torneio, né? Tem que tentar ganhar as últimas duas. É dureza, né? Demais essa... esse torneio da tarde aqui. ela jogou duro, né? Ela jogou bem. Quer dizer, no começo acho que ela não jogou bem, mas depois ela foi ficando bem, né? A tinha cavalo D4, é? Né? Cavalo D4 cavalo B4, nem pensei nisso. É, na verdade cavalo F6 tinha que ter jogado ali. Aqui, né? Cavalo F6. Puxar esse cavalo para cá, né? Ficar muito fácil ela jogar aqui. g 8 é brincadeira ainda. Tinha convencido esse final? É, ainda ela me deu muita chance aqui, né? Deu muita chance aqui. Aqui, né? É, aqui ela tinha algum jeito de ganhar. Como é que eu tinha que ter defendido aqui? Re... Não, rei 6 e rei de... Ah, tá caindo o peão ali, né? Eu já ir atrás aqui. É, mas eu fiquei com medo de re6, porque eu achei que ela tinha cheque aqui. Isso aqui não ganha mesmo? Bom, era, era a melhor tentativa, né? E F6. Dá um certo medo, mas eu consigo defender a base aqui, né? A princípio e impacto. Né? Vamos lá. É bom que vem parceramento bom aqui, né? <laughs> 2.720. Ela, é, ela é GM. Ela é GM. A é GM. Um Semi dos Bequistão deve ter 13 anos de idade. Vamos matar ele de tédio aqui com o Bispo G5. Ele vai jogar C6 aqui. Aqui é Rocão, né? Sério que ele sabia o H6? Ninguém sabe essa H6 aqui. Não, peraí, peraí. Como é que é? Bispo F4, cavalo H5, bispo H2, né? É cavalo A6 agora. Né? Tá certo, né? Tá certo, tá certo. O cara sabe certinho a linha, né? E aqui cavalo F3, eu acho. Mas aqui ele tá ok. Ele ganhou um tempo comparado com uma linha, enfim, parecida. Tem que tomar em E4 agora. Vamos ver se ele vai saber isso. E bispo F6 aqui. Acho que eu até ganhei uma partida assim. Mas aqui o preto tá tranquilo. Bispo F6 ele joga. É. Torre D2. E eu tenho umas tentativas com H4, ainda mas. Tá bem tranquilo, o preto. Essa é a linha certa, não tem jeito. Uma das linhas boas pro preto aqui. Essa linha que eu tô jogando tem dado certo, mas é que geralmente não sabem responder da, da maneira mais firme, né? É, vou jogar bispo D3 mesmo. Um cara fez cavalo B4 comigo, bisp B1 bis 6 Inclusive parece bom, né? Bis 6 direto. Posso começar a levar um ataque aqui na verdade, né? A5, é5 não parece. Não é esse cavalo D4 aqui? Bispo D4 era um candidato também, né? O que está que acontecendo aqui se eu tomar em E6? Cavalo é 6, torre 6 A3 mesmo. Se ele sacrificar a peça. Parabéns pra ele, né? Tomar isso aqui. Ah, ele pode querer jogar a B. Intermediário. Deve ter começado com a 3. né? Não, mas é aí cavalo c7, né? Ele não tá me fazendo dama aqui também, tá? Ele tá doido pra jogar por b3 aqui, né? Cavalo c7, B por a2, bispo a2 por a2 ele jogou. É que se eu jogar b3 vai ficar chata a posição, né? Qual c7 b por a2, né, ele quer fazer. bispa2 Torre A2. Ah, ele ameaça mate. É brincadeira, né? Torre A2, ameaça mate em A1. Porque cavalo A2 eu tomaria e Caval E8 eu ganho ainda, né? Não é possível. Cavalo C7 e BA2, Bispo A2. Torre por A2. É brincadeira, né? Esse lance. Eu tenho o que é a mais aí? Nada mais, né? Torre por A2, Cavalo A2, Rei B1, eu tenho um P a menos. Jogar esse podre, né? Bom, oh, tem a torre D7 ainda. Ah, parece firme, na verdade, esse, né? Tem que chutar a torre D7, torcer pra dar certo minha iniciativa, né? Não é claro que ele tá ameaçando aqui também. Torre A13. Ah, mas a torre B7 toca o cavalo, né? Pensando bem, acho que tá firme aqui. Talvez tenha que tentar um cavalo A2, mas aí... No mínimo eu tomo, né? E acho que eu tô um pouco melhor. Rei C2 é muita alegria, não? Rei D2 é um candidato, né? Rei D2 parece mais lógico até. Bispa 2, Torre A2. Torre F7, Rei G8. Eu tô perdendo a torre aqui embaixo, não rola, né? Acho que é Rei D2 tá bom. Ok. Não pensei nesse, mas enfim, obrigatório esse, né? Também também H4. Ok. Óbvio que eu não vi esse também. Poção esquisita, né? Não é um peão, né? Parece. Posso tomar h6 ou não posso? Ele vai me aprontar alguma palhaçada aqui? Bom, tem que tomar h6, né? Senão ele se ajeita. Torre D3, né? Tudo bem? Ok, torre H4, tava pensando, né? Eu defendo esse peão, pelo menos. E o rei dele tá um pouco aberto aqui. Esse é interessante, né? Que trava o 2 contra 1 um ali. E agora eu preciso tentar incomodar o rei dele de algum jeito. Talvez não tenha como, né? Vamos dar. Isso aqui, né? Talvez Raid ainda. Ai, Cacilda. Deixa eu ver ele entrar. Dureza, né? Que dureza. Bom, ele tá ainda. Mas que ele vai acabar ganhando. Eu tinha que controlar d 3 aqui, né? Caramba, que tropeço absurdo, né? Que desmontada. Esse torneio é. É, ele jogou a linha certinha aqui, né? Que pouca gente joga. Então acontecem umas coisas que é mais um tá assim mesmo, né? Tipo, no dia a dia os caras não acertam essa variante nunca, né? 6, cavalo B4. E ele A por B3 ele jogou, né? É, o cara jogou muito firme também, né? O que eu vou fazer? Ele talvez vai empatar em algum momento, né? E se eu jogo A3 antes, ele tem um Bispo D4 mágico, né? A3 tinha que ser necessário aqui. É, o bordo das peças tem que Tem que consertar aqui, porque eu tô usando outro navegador aqui. Vou ver se consigo resolver pra noite. E o cara jogou muito duro também, né? O check foi meio estranho só. É, o cara jogou muito duro, torre D3 ainda, a tipo, um lance até agora, né? Aí ah, eu consegui finalmente ficar um pouco melhor, depois de 40 lances, né? Isso D4 tinha que ser aqui. É, eu joguei certo, mas bispo, eu não entendi, porque a torre dele tá meio sem casa, né? É, esse é outro momento que eu não posso travar aqui, né? Tem que aceitar que a poção não tá grande coisa e, enfim... Consegui levar mate aí, né? O tempo subiu demais, várias... Várias, conclu... várias coisas dando errado, né? Nossa marmita, Rustemov, chegou a 2,959. Agora sim que ele não joga, né? Eu vou verificar um negócio que falta um jogo só, né? Vamos chegar a seis e meio no máximo. A tá comida do Rustemove. O Ruster Mop teria que trocar de bandeira para começar a sonhar com a Olimpíada, né? O Caos tem 7,610. Caramba, 7,5. Vamos lá. B5 É, eu tenho que jogar o cavalo D7 Porque as linhas principais aqui são muito empatativas né? Eu vou jogar esse Tem menos teoria Porque se o cara jogar a linha principal Eu não tenho nem como fugir muito Aqui eu jogo uma posição típica de De Grunfeld Eu joguei umas vezes essa variante de cavalo D7 Não é um lance bom, na verdade Mas mantém a atenção, né B6 aqui é normal, se tomar em D7 Não tem problema mesmo se eu perder esse pior, não tem problema. Quero jogar o B7 aqui com f 6. É, hoje, assim. Eu fiz várias partidas ruins, mas é, os caras estão jogando bem também hoje. Algumas partidas difíceis mesmo, assim, que os caras. Não faz. Não. Né? Não bobearam em nenhum momento, quase. Ele vai jogar D5. <coughs> E6 eu posso jogar aqui? Acho que eu joguei essa posição muito parecida uma vez já. eu vou jogar E6, da D6 eu devo ter alguma solução, né? Ah, ele vai jogar esse mesmo. Ok. Ah, eu podia ter adicionado um C4, mas aí era muito suspeito, né? Já não tô gostando aqui da posição. Joguei esse cara algumas vezes já, né? 6x0 com um empate. Hoje é dia de perder pra esse cara também. <coughs> Talvez dê uma B7 pra provocar cavalo E5. Já não tá legal isso aqui nem um pouco. É, tô trazendo um cavalo o cavalo pre E8, bispa 6, tem um Dama 4. Mas tem que vigiar algumas coisas aqui vindo pelo centro também, né? 6 parece bom, começa a criar uma pressãozinha aqui. Ainda muito pequena essa pressão, né? Tem que vigiar esse D6 aqui, que vai ser, pode ser mortal às vezes. E ó, porque eu esqueci da casa de C6, né? Dama E7 é um lance. Pouco, recome... <laughs> Pouco recomendado, né? É, vou ter que jogar da má 4 e rezar aqui. Vai cair a casa já, tô achando. É, talvez não tá caindo a casa ainda, por milagre, né? Eu troco em 1 e tomo em C4 na paz maior de Deus aqui, né? Bom, não tem muita opção também. Bom que o tempo está firme aqui. Está igual no tempo. Mighty Mike é um desenho animado. <coughs> Levou esse? Que preguiça, hein, de calcular. Cavalo D5, CD5. Bispo D3, cavalo D3, né? Não, não tem ainda. Peraí, cavalo D5, CD? Não, também não tem ainda. Interessante esse lance. se você fizer H5 primeiro, g G5... Não. Não tem golpe aqui. Tá jogando uma leveza aqui, né? Tá dizendo que não tem nada, é isso. H5G5, cavalo H7, cavalo C6, tem alguma chance de dar certo? Nenhuma, né? Troca, troca, bispo C4. fazer esse nosso passivo aqui, triste. É, ele se enfraqueceu um pouco, pelo menos. Talvez H5 tá no ar. Cavalo D5 segue sem ser possível, né? Se ele mexer a dama de mau jeito, aí cavalo D5. Dama C2 ele pode fazer, mas aí sim eu troco cavalo D7, né? Ele não pode. Mesmo assim ele pode, mas aí eu acho que eu. É, ainda tô um pouco pior, talvez. Mas pouca coisa. Ele tá meio sem ideia aqui, né? Isso é bom. pagar 6 é um tipo de lance que eu já me preocupar. Torre dois. <coughs> o x b5 danice Tá muito tenso aqui Já é o cavalo f3 Ah não pode, eu tô dando Isso parece que me ajuda um pouco, mas pode ser, né? Vou tomar o peão? Depois eu penso, né? Cola F7? Cola aí... F7. Knight or Reduz G6. Ele tem mate aqui? Não tem, né? Mas ele me ganha aqui o final, né? eu não posso tomar ele. Né? Caramba, que frustração, né? Meu Deus do céu! Ai. Caramba, quanta derrota! Perdi até a conta, né? O que aconteceu aqui no meio? D6. O cara reagiu bem ainda, né? Que ele gastou tempo aqui demais. Eu levei o golpe ali de cara, né? Mas aqui já tá ficando tenso. O C2 foi bom, na verdade. Caramba, que pancada, né? São os piores, né? Talvez o pior do ano. E eu não tenho Torre 5 aqui. É, teria que jogar um torre D8. É, torre D8 ainda tinha jogo, talvez, né? Torre D8 e cavaleiro 4, rápido. É, essa aqui tava indo até, na verdade, né? Aqui, né? Ficou normal a posição. Ficou bem normal aqui, né? Ou não. Ah, não, não. Aqui eu tava um pouco pior já, talvez. É, tinha que encaixar um B5 antes, né? Demorei pra entender o B5. E dureza, né? Estamos tão bem aí no Blitz. <laughs> Mas é difícil tirar da cabeça esse negócio do Title desde da tarde, né? Tem que parar de falar disso, não sei, enfim. Eu não consegui almoçar hoje também, né? Antes do meio-dia, né? Tem que almoçar às 11 da manhã. O title Tuesday da noite já é cansado. É, o negócio é que preparação física tá melhor aí todo mundo cansou de noite, né? Se você for para outro país, esse 11 não será. <laughs> ah, não, você já chegou nessa solução, né? Que o negócio era se mudar e morar na Europa, daí o, o Title Choose Day mais cedo, na verdade, seria de tarde, né? Você acha que se fosse 3-0 teria mais vantagem? Não, é uma das coisas que a gente fala, né? Que no 3-0 eu tenho ido melhor. O 3-1 eu sempre tive mais dificuldade, isso há anos, né? Mas é... eu acho que não é nem. Pela questão dos apuros de tempo no final do mouse, que eu perco um monte de partida, né? No apuro também. Mas acho que eu jogo de maneira mais rápida e desde o começo, sei lá, difícil de entender também. Mas assim, são tantos anos de amostra, né? Que com certeza o 3-0 dá mais certo pra mim, né? Muita gente jogando 3-1 no casual, acho que ninguém joga, né? Ninguém joga. Comer durante o jogo e pronto. Ah, não, não. Acho muito ruim. para nave ganhou com 10. Luca Moroni da Itália, 9,611. Caraca. Do nada, né? Esse cara. Vazavic 9, Bortnik, Andrei Kim, Sarin, Alex Senko. Calça em décimo lugar, 8,611. Crise. A música não muda nada, né? Porque o Blitz que tá indo tão bem agora, eu tô jogando sem música, sem nada, né? Deixa eu agradecer os subs. Eu vou jogar um pouquinho mais de Blitz aqui. Dois meses tentando entender essas partidas de Blitz. Valeu, Cricor. Deixa eu só mudar aqui o navegador. Calma aí. A culpa é do navegador, na verdade. Só um minuto. Tá, vamos voltar aqui. Ok. 2.903. É, esse cara não costuma ir tão bem assim, esse morone, né? Vocês não nem bom, pelo jeito. calça sem Naka Kramnik. É, cadê a verdade? O Cal em décimo, né? O Naka. <laughs> não tô nem vendo o Naka aqui. Cadê o Naka? Ele saiu antes? Não? Eu não tô vendo o Naka na classificação aqui. O Grishuk fez 6,5. Meio... Hoje tava insano, né? Ele fez 6,5. Alexander Grishuk, né? Tricampeão Mundial de Blitz. Ficou no meio da Vars ali. Os Capivaras. Abandonou mesmo. Eu vou seguir mais um pouco aqui. Vou colocar uma propagandinha aqui. Vou agradecer os subs. Pô, que me deixa muito mordido esse negócio quando tem uma meta assim fala: não, vamos. Eu não tô. Assim, óbvio que eu tô querendo subir também o rate, né? Mas assim, a meta no momento é conseguir um bom resultado no tarde de você da tarde, né? Então quando você foga pra conseguir alguma coisa e não consegue uma semana atrás da outra, né? Por menos significante que seja isso, isso me incomoda bastante. Vamos lá. Obrigado, Lucas Faraz, pelos 10 meses. Como você coloca essa animação de vitória no final da partida? Eu não sei. Ficou automático para mim. Não sei se é só para algumas contas que aparecem. Eu não mexi nada, Lucas. Grande Sorcode, queridíssimo, 33 meses. MVM Jacobs, valeu pelos 31 meses. F Moraes 88, 21 meses. Tá usando bastante o prêmio que ele ganhou no sorteio. Que a gente vai ter de vez em quando aí. Cavalcante Silva, 20 meses. Gui MSDA, obrigado pelo Prime. Igor Almeida, 2 meses. Salve, Cricão. Te amo. Valeu, Igor. Pelos 2 meses. Guilherme QCT, então, obrigado pelos 12 meses. Geodite, 43 meses. Cricor, não recebi seu Pix. Muito obrigado, quase 4 anos. PC Damaceno Chess, olha o Damaceno aí, disfarçado. Caio Moreira mandou um superchat, valeu. Homem Caranguejo, 16 meses. Anderson R01, 16 meses. E o João PDRB, valeu pelos 2 meses. O João tá há 2 meses tentando entender essas partidas de Blitz, valeu Cricor. Vamos um passo de cada vez. Eu vou jogar uns blitz agora aqui Só vou dar um pulo no banheiro um segundo Vamos focar no 6 em 11 <laughs> Link de afiliado? Exclamação xadrez Manda aí uma exclamação xadrez que aparece lá Bom demais a série de chegar a top 100 Nossa, eu tava tão Caminhando tão bem, né 2.915 Deixamos 50 pontos Lá vamos nós começar de novo o trabalho. Vou lá no banheiro buscar uma água. Né? Pera aí. Já venho. Vamos jogar uns blitz, hein? Fazer mais uma meia horinha, uns 40 minutos de live. Olha o Faustino jogando. Foi na sala comprar sopa. O Austin nunca mais foi o mesmo. Vamos lá. Vamos jogar uns blitz aqui. Bora. Ah, vou atualizar o performance pra dar mais uma... Uma vontade extra aqui, uma motivação extra, né? <coughs> Vamos ver. Vamos lá. 2.750 performance do ano, né? Que, meu Deus, eu perdi as três últimas, né? Meu Deus. Tem que tentar já como se fosse 3-0, né? Esse aqui é um negócio que. Não se tortura assim, não. Vamos, vamos atualizar, né, pô? Vamos atualizar. Ó, o performance de hoje. Opa! De hoje foi 2.619. Olha, foi ruim, mas achei que, sido, achei que teria sido pior ainda. Foi até um pouco menos pior do que eu acharia, pra falar a verdade. Vamos ver. Vou atualizar aqui. Estamos com 2743. Não foi tão grave né, a queda. Porque realmente tá bem ruim essa performance, né? Porque semana passada tava 2739, uma coisa assim, né? Tipo assim, aquele. O, o, pra vocês terem uma ideia, né? O Taito Choose da noite da semana passada melhorou mais do que. Do, do que eu perdi agora, né? Então. Não foi tão grave assim, não. Embora tenha sido horrível o torneio. Então 2743 estão por ali. 2700 é muito? Não, mas é um performance de blitz, né? Vamos lá, bora. Vamos seguir jogando um pouquinho de blitz aqui. Isso aqui não é tilt, tá? Eu tinha programado seguir um pouco a live. Tem a ver com aquela coisa do navegador, tá? Faz parte de uns testes aqui. Eu não tô jogando, enfim, por causa de um tilt, por causa do resultado ruim. A programação era seguir o streamando um pouquinho mais, pelo menos uma meia hora, 40 minutos. Se eu fizer mais duas horas de live, aí sim é tilt. Não, é sério. Eu estou falando é sério. Só para não ficar tá com essa impressão ruim. O navegador. Não consegui embutir o engine direito né, no navegador. tá usando o Brave ou Firefox? Não, é uma, é uma outra... São uns testes aí. Por uma ideia do chess.com mesmo. Joguei 30 bullets com 2600 esses dias e perdi 23. Quando eu senti mal, lembre-se, tem gente pior. Mas você tem de hate, Lucas? Somelha de navegador. Você pode comentar... De... Como é que é? Como que a gente pode ver com antecedência quando começa o Taito Tuesday? Não, é meio-dia agora. Nos, pelos Até mudar o horário de verão dos Estados Unidos, vai ser meio-dia. Meio-dia e 6 horas. Não tá aparecendo adversário para mim. Quer dizer, eu tô no submundo dos 2850 e não aparece adversário. Brincadeira, né? Bora. O cara é o Rambaldi, né? Francesco Rambaldi. Francesco Sonis é outro. Confundi os italianos. Vamos lá. Cavalo 3 direto. Acho que eu tomo, né? Estranhamente, o branco adiciona um cavalo F3 primeiro aqui. Muito bom, eu vou transformar na preguiça aqui. Ele tá chutando aqui, na verdade. vou transpor. Você. Ser... Serei amigável e vou transpor aqui. Se eu tinha da M4, será que eu tinha? Não, não, não. <coughs> Bom, ele tá tentando lembrar da variante. Essa aqui tá bem afiada, eu acho. Cavalo D4, cavalo F6, vai dar check. a 6. Essa eu olhei bastante. Tem que tomar em A6 pra tentar alguma coisa. É, esse não, é, não é grande coisa, né? Eu acho que eu tomo de cavalo aqui. E E5, né? Podia ter E5 direto, talvez. Não tem E5 aqui? Cavalo F5, ele tem. Dama D1, cavalo E7, RH8. <laughs> não parece ruim pra mim, né? Cavalo C5, é, não, mas tá bom esse lance, tá bom, tá bom. Mas agora eu troco, aqui estamos super bem já, né? Aqui estamos super firme. Eu não sei se cavalo C5, mas ele troca troca, aí ele tá tranquilo também, né? O cavalo B6 tem o seu interesse. <coughs> Vamos jogar esse mesmo. PSPG5F6 tá suave, né? F6. Difícil que isso aqui seja preocupante para mim, né? Posso fazer B6 aqui. E cavalo F8, quando ele vier dobrando, né? ele vai jogar. Não, jogou esse. Acho que cavalo F8 de toda forma, né? A4 a 5 vai ser meio chato, na verdade, né? Se F8 era uma opção, é. Esse vai ser meio chato. Ou não, né? Talvez esse. Vou <coughs> fazer cavalo D5, parece firme aqui. É, eu vou sofrer um pouco, talvez, aqui. Né? Vou tomar em E3, primeiro, né? Torre A1. Ele quer tomar de cavalo em A1? Caramba! Sofisticado, hein? Deixa eu tomar mesmo. É. Pra tá bem sossegado esse final, né? <coughs> Talvez até um pouquinho de nada melhor pra mim. Hein? F5. Rei. Hey. B5 eu posso fazer? A chance desse peão tá caindo com algum golpe é gigantesca, né? Mas eu não tô vendo. <coughs> hum... Mas aí, ah não, não tem rede Caraca, tentei fazer uma assim impossível ali né? Vou fazer bispo 6 Tentei fazer uma jogada impossível Opa, esse desse <laughs> fazer bobagem aqui hein? Esse acho que não foi bom, né? você me dá umas casas aqui Esse é bem perigoso inclusive respir um p5 posso fazer esse não quão perigoso tá isso aqui acho que não tá né provavelmente estamos caminhando pra uma igualdade né vamos ver esse. Ele pode perder, ele pode passar os limites aqui, né? E perder. <laughs> tá perigoso pra ele aqui? Agora eu tô melhor já, né? Talvez ganho. Talvez ganhe. Ah, ele vai pro final. Ah, ele coloca um cheque, né? Ah, entendi. Ah, talvez empata isso aqui, né? Bom, imagina que eu vou ter que tomar, né? Número 5 empata, vamos tentar perder esse final, né? Tá bom, vamos empatar, vai. Com esse tempo é embaçado, né? É, ele tentou achar... Ele achou bem a defesa, né? Partida boa pra começar. Hum, essa morda que eu não devia deixar também, né? uma F6 aqui. Né? Não jogou. Vamos fazer bisP2. Eu tenho que parar de jogar essa ordem exata, na verdade. É, ele tá jogando de maneira bem passiva aqui, né? Bem passiva. Vou até puxar o cavalo aqui. Também bem, já que ele tá indo. Um dama C8. Bom, ele tá botando uma pressão no tempo, né? Pelo menos. Ele deve estar tá satisfeito com isso. Talvez esse não parece. Claro que seja bom isso pra mim, né? Bom, ele vai ter que tomar, né? Como esse cara tá jogando esquisito, né? Por que alguém jogaria bispo A4 aqui? Tá jogando muito teimoso aqui o cara. Ah, ele tem C6 ainda. Nossa, eu te ajudei ele, né? A jogar C6. Não tá preso esse bispo dele? 3 para trocar, né? Pindurei o peão, claro. Talvez esse ainda, né? Acho que eu recuperei o peão, né? Quer dizer, acho não, né? O peão está recuperado oficialmente. F4 aqui ele deve falhar por algum motivo, né? Vamos confiar que falha, vai Vou jogar bispo... Deu uma B4. Acho que tá um pouquinho chato pra ele aqui ainda. Ele tem que fazer B5 rápido, né? É muito superficial isso que ele tá tentando, eu acho. Não tem F4 aqui? Esqueci de cavalo B3, mas eu tomo. Tô... Pendurei, né? Tem alguma briga aqui, talvez, com. Vai lá, 4. Aqui viajei já. Vou jogar B5. Tem alguma chance aqui. Esse é sacanagem, né? Vou ter que fazer isso aqui chorando. Partida podre de novo, né? É, foi, né? Esse tempo não dá pra jogar. Não tinha bispo B8? Bispo B. Ah, bispo B6. Ah, bispo B6, boa. Bem capaz que ganhava a dama mesmo. Boa. Não pensei nisso. Ah, ele não jogou o 2C1, que pena. Menos um e abandonou. Ah, não, mas eu tinha 10 segundos, né? 8 segundos. Sem chance nenhuma ali. E é uma posição infernal, né? Se eu tô bem, eu vou jogar, claro. Mas ali tá caindo tudo já. Aqui vamos começar com o cavalo A5, talvez, né? E E5. Esse é 4. E B6. Velho. Velha sequência aqui de sempre, né? Essas posições. Eu vou começar com o bispo D7 aqui, meio teimoso. E cavalo B7 mesmo. É, geralmente o preto tá ok aqui, apesar dele de tá me dando mate aqui. F2 talvez me dê mate, na verdade, né? Eu tô muito sossegado aqui, né? Esse não é bom. Ah, tá. Eu nem vi que ele ia ter bispo ali. Mas esse aqui não vai ser bom. Eu tenho o Dama D6, o último caso aqui. Ah, ele jogou esse ainda. Mas F6 eu tô levando mate aqui, talvez, né? Acho que eu tô passando os limites aqui. Não é tão claro, né, como é que ele vai me dar mate É, mas quando ele joga F4 Ele começa a se expor um pouco também, né Vou tomar Ele entrega uma peça com esse lance. Ah, tá Aqui acho que eu já tô ficando ok, hein Cavalo C5 Tô me ajeitando aos poucos aqui Agora como, né Talvez disparar 4 mesmo. Não gosto, né? Porque tira meu cavalo da casa boa. Eu quero voltar pra C5. Eu acho que tá legal aqui. Isso pode ser chato, talvez. Né? Chato pra burro. Se eu jogar F5 no desespero. Tem um toma, torre D5. Tem suas ideias, né? Caraca, isso é arriscado, hein? Ele tá chutando completamente aqui, né? Vai me dar mate, é isso? Talvez, né? Deu o mate aqui? No último caso, torre A7, né? Ele deve ganhar. C2 não ganha aqui? E por sorte, ele tem torre 1 ainda voltando, né? Totalmente sorte. Mas sorte faz parte, né? Vou fazer cavalo C4. A tá. princípio ficou okay de novo, né? Esse... É tentar esse, mas aqui vai dar ruim, ok. É esse cara, como é que eu tinha um placar com ele? Ah, sofro com esse cara um pouco, né? Tá difícil. Tá muito difícil. Vou jogar o cavalo C3 aqui. <coughs> Deixa eu fazer o rock mesmo. Ele tá, não tá, ele tá atrasando o cavalo F6, né? Geralmente aqui eu vou poder fazer B3. Ah, tinha B3 direto talvez aqui, né? Vou fazer um bispo F4, não sei se presta. Cavalo E7 é esquisito. O cara ganhou confiança, né? Esse que é o problema. É que B3 ele tá vindo com B4, né? E D5 como é que é? Vamos jogar B5, né? Tem que tentar isso aqui. <laughs> Quebrado o navegador. Só tá mandando lance ruim pra mim, não o navegador. Talvez A4 aqui? Não, ou B3. Não, B3 talvez, né? Ah sim ele vai jogar, achei que ele ia jogar B4 sempre. Ah, eu tinha que ter tomado então, né? Por que eu fiz isso? Ela tá muito confiante né? ele tá jogando qualquer coisa né e muito rápido. Muito confiante. Incrível, né? O cara tem totalmente zero medo aqui. Quando as coisas dão certo o cara perde totalmente o medo, né? É, aqui eu já tô frito de novo Tem um, dois a menos? Não, só um É, talvez nem tão frito assim Talvez nem tão frito Se tivesse usando Firefox Nada disso teria acontecido Que loucura, né? Como o Blitz oscila É só as pra frente Tudo dá certo, né? Ah, beleza, o cara tá... Qualquer coisa que o cara faz dá certo, né? Fecha o olho lá pra frente. Tá, beleza. Por que, que ele tá hesitando aqui? Ah, porque tá caindo uma. Não, não tava caindo uma peça. Por que, que ele fez isso? Não tem nem de nada. Por que que ele não tomou de dama, né? Agora tá em compensação, com certeza. Boa compensação. Torre D7, que é isso? Isso C8 ele tem, né? A impressão é que o cara não tá nem vendo essas coisas. Né? É o cara cavalo pra H4, né? Ah, respeitou uma vez na vida, né? G5, parece bom. Mas eu, eu tive uma constatação outro dia. Depois eu explico, eu já tô ficando sem tempo aqui. Sobre como você vê os lances do adversário. assim, Uma coisa. interessante. Caraca, ele tá totalmente empacotado aqui, né? Ela tá brincando comigo aqui, né? Pior que ele tá se defendendo ainda. Tentar dar uma C1, talvez. Dar uma C6. Ainda tô firme, né? Começando a perder toda a iniciativa aqui. Cagou a posição toda de novo, né? Faz qualquer coisa e dá certo, né? É isso. Será que chegaremos aos 2700 hoje? Possível? Sempre é possível, né? Chega, né? Eu vou trocar de adversário aqui. Não, chega, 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 chega. Esse cara não tá legal, não. Tá jogando muito firme, né? Uma mais duas horas de live, não, vou finalizar daqui a pouco. Tem que fazer as coisinhas, tem intervalo pra jogar o próximo, né? Às 6 horas. Garantindo mais seis meses de. conta. <laughs> top 100. Explica a constatação pra nós. Não, porque assim, é, às vezes quando você tá, tipo, numa, num dia ruim, por exemplo, né? Então, esse cara tá jogando bem mesmo, né? Eu tô jogando mal, o cara tá jogando bem mesmo, isso aqui. O cara ganha confiança. E aí, tipo, às vezes o cara... Você fala, pô, não é possível o cara jogar tão rápido assim e joga tão bem, né? Só que aí, quando você tá, às vezes, nesse dia ruim, todo mundo joga bem, todo mundo joga rápido na sua mente, né? Às vezes, na verdade, às vezes não é. Às vezes é uma construção da tua cabeça, né? Aí eu fui ver uma live do. Do Bok, eu acho, né? Do, do holandês lá, uma pessoa que eu joguei com ele, eu fui ver o VOD depois, né? A gravação da live dele para ver o jogo comigo, o que, que ele falou, né? E aí eu vendo do lado dele, eu falava, pô, esse cara que o Bok tá jogando joga muito bem, né? Porque eu joguei, tipo, bem rápido com ele, assim. Então quando você joga, às vezes você não sente que você tá jogando no seu nível, que seja, né? Ou jogando bem. Mas você não tem a visão do, do seu adversário, né? Eu falei, pô, esse cara que tá jogando com o Bok, esse cara é bom mesmo, né? Eu sabia que era eu, né? Mas enfim. Falava, pô, como é que esse cara consegue jogar tipo tão rápido, né? E tão bem assim. Foi uma parte da boa que eu fiz. Krikor, quando eu perdi uma foge. Ah, eu não gosto de fazer isso. Jamais nunca fiz isso e Na verdade, eu parar aqui já foi raridade, né? Porque o cara, quando eu perco três, dá mais vontade ainda de jogar, né? Eu tive seis derrotas hoje, foi meu dia normal mas já perceberam uma coisa, né? Que todo mundo tem mais ou menos a mesma porcentagem de vitórias e derrotas, né? Se você jogar, vamos dizer, só na busca ali do rating, basicamente todo mundo que está em atividade no chess.com tem a mesma porcentagem. Se você se mantém no seu rating, você que tá assistindo aí tem a mesma porcentagem que eu contra outros adversários, né? Porque você se mantém, né? Ali no seu rating. Pessimista por natureza, pois é quem, mais ou menos por aí. Cricão persiste, é, eu sou muito teimoso. Mas aqui tava dando muito errado, assim. Eu não tô passando nem perto de jogar com esse cara, né? Dito isso, cadê meu título de M? Vamos lá. Vamos mais um pouco aqui. Esse é o nosso amigo, né? Eu já joguei muito com ele, já. 28 a 11, vamos lá. Esse é um bom parâmetro, né? Se eu não consigo ganhar nem desse cara, né? Que eu costumei bem. Não é que ele vai abortar. Ele até ganhou de minhas últimas, eu acho. Ah, tá. Eu tenho uma ideia boa de brancas com ele. Vamos ver de pretas, né? Ele, ele jogava uma linha da francesa. É, na siciliana, o que, que ele joga aqui mesmo? Cavalo D4. Ah, eu vou, eu vou jogar cavalo G4 pela primeira vez aqui. Vou trocar. Esse, vamos ver até onde ele sabe aqui. Essa ali eu não olhei muito, mas é uma posição que eu acho legal pro branco. Ah, levei cavalo D5? Ele tinha um cavalo D5, talvez ali, né? Esse cara. Acho que é um mestre. Não, ele não é mestre, né? Mas enfim, o cara deve ter uns 2.200, acho que americano, é um cara que tem tipo 20, 30 mil partidas, assim, né? E é um cara que é muito fiel às variantes dele. Então o cara joga a mesma coisa sempre, ele vai insistindo nas variantes e vai tentando fazer uns ajustes, né? Tá certo, né? É mais ou menos que eu faço. Tô com certo medo de F5 aqui, na verdade, né? Vou jogar D5 aqui. Já que ele foi e voltou com o cavalo, né? Ele provocou uma ruptura. Pindorei o peão. Caraca, tô muito parceiro, né? Uma mãe. O cara não viu. Acho que tá ok aqui. Também tá solta a poção aqui, mas vou botar o cavalinho E5. Não vou ficar bem aqui, né? Eu acho. Normalmente, cavaleiro e 5. D4 tem o seu mérito, mas tá caindo em C2. E se deixar jogar D4 aqui. É meio no fim do mundo para ele. Porque ele vai ganhar essa casa, né? Poderia ter trocado as damas, talvez? Não? não. Esse parece suspeito. Ah, ele quer jogar o cavalo G4. Hum, interessante. Interessante. Eu não queria avançar esse peão, mas eu vou ter que jogar D4, né? Não parece tão claro que seja bom pra mim isso, que eu vou levar um bloqueio depois, bem desagradável ali. Talvez esse. Dama C6, Dama E4, talvez, né? Ele vai jogar. Eu posso estar bem um pouquinho melhor, talvez, né? Com Dama E4 aqui. Cavalo G4, Torre 8, eu pego a coluna. Torre 4 é meio perigoso pra ele. Mas tem que jogar, né? Ah, jogou esse na teimosia. Ele esqueceu de Torre 5 aqui já. Ele vai sofrer agora um pouco. Vai sofrer bastante, né? Mas agora Torre 8. Tá. Ele ainda encontrou ali uma um jeito de se ajeitar, né? fazer RF7. B4, acho, que não é grave. Talvez seja, né? Custava jogar o um lance profilático? Não custava nada, né? vou tomar, talvez. Torre C5, já não sei o que eu tô fazendo aqui. Tô torcendo pra ele errar aqui já. Torre F2, pois é, senão assim você me chatei um pouco. Mas assim, tá tudo bem. eu tô um pouquinho melhor ainda, né? Mas aí torre 7. É, mas agora ele vai sofrer de novo, né? Agora eu acho que ele vai sofrer. Torre A6. Tem que ser A4, torre B6 ele vai jogar. Aqui. Torre B6, previsível, né? O que ele vai fazer aqui? Eu não tô coroando o peão? Tô C2 troca-troca, torre B lá. Ah, B3 e A3 ganha, né? Tá bom. Acho que eu vou ganhar no final. Malandro! Tomou direto. B3 ganha ou não ganha? Peão toma, A3, torre A5, A2. Não, não ganha. Que pilantra, né? Não tem mais boba no xadrez, a verdade é essa, né? Toma, toma, C2, rei F3. Achei que eu tinha ganho aqui. O cheque é muito triste, né? Tem umas tentativas ainda aqui, mas... Meu rei tá até meio estranho agora. Caramba, que é estranho. Talvez esse. Ele não vai trocar, não né? fiz esse, check, voltar de novo e ali ah, quer ganhar, ok. Certo isso? Isso. Ficando super perigoso para ele, né? Esse rei meio exposto. Talvez cheque. Talvez esse? Nem sei se pode. Eu já tinha levado um golpe, ele não viu, né? Tá ficando tenso aqui. Tá ficando bem tenso e eu posso estar tá... ficando daqui a pouco perdido, né? Vamos defender o peão na teimosia. Tem cara de ser ruim também, mas manter a atenção, né? Aqui. Sei lá o que tá acontecendo aqui. Cheque. O um chat L bastante aqui, né, com esses cheques. Ah, tem esse, né? Estou vendo aqui. Ter perdido algum momento ali. Tem que acelerar esses pré-moves, né? Esse cara esse é um adversário bom para jogar. Ele joga sempre essa ragozinha aqui. Eu acho que ele estudou, porque ele ficou mal nas últimas comigo. 2C1. E H4, né? Será que ele estudou o Bispo F5? Não fez o dever de casa, hein? Não fez o dever de casa. Spe G4 aqui é possível. É uma posição aceitável também. E se eu tinha algumas ideias aqui? Acho que é rock mesmo. Ele gosta dessa troca aqui, mas eu não acho que é bom para ele. Ah, ele me jogou já essa, essa sequência umas vezes. Vamos tomar. Acho que C4 é aqui mesmo, né? É, fui muito lento ali, né? No apuro. Então essa é a coisa. Eu não, eu não vou tão bem assim nesse apuro de tempo, eu acho, né? Não é essa parte que eu acho que eu, que eu levo vantagem no 3.0. Bem suspeito isso aqui, né? Não tem dama B3, por exemplo? Bom, ele deve ter alguma malandragem aqui. Tor H5 eu não vi, mas dama B7 igual, né? O que ele faz aqui? Não, dá uma B7, né? Que isso. Bom, mínimo dando C7 aqui, né? Não fez o dever de casa, hein? Nosso amigo aqui. Passou o dia inteiro jogando Blitz. Ah, mas ele jogou bem até esse lance. Deixa que eu vou jogar G3 aqui. Tá caindo em A2, mas eu tenho 5 contra 1. Um, 5 contra 3, né? 5 contra 1. Um. 5 contra 3 aqui. Vou fazer torre... Sei lá, torre C5. Meio preguiça, né? Torre F5, talvez? Ele queria jogar a torre F6, né? É, acabou o tempo, mas eu não tinha peças... Suficientes para dar mate né? Essa que é a regra Olha, ele deve estar tá ameaçando Alguma coisa aqui que eu não tô vendo Vou jogar a torre C1 Na boa mesmo É que a torre tá muito mal eu Tinha que ter trocado essa torre E né? <coughs> É dama e 5. É que os finais estão muito perdidos para ele, né? Sempre. C5 agora. Mantendo a tensão. Dá uma D5, eu tô evoluindo agora, né? Estou nesse vai e vem aqui. Nossa, entreguei a dama, não acredito. Meu Deus, entreguei a dama e o cara abandonou. Caramba, minha sorte virou, né? Não é possível. Entreguei a dama. E o cara não só não tomou a dama, como ele abandonou ainda. Que loucura, né? Qual que é a chance disso acontecer? Eu não vou jogar o E5, porque acho que ele tá preparado e eu tô tentando olhar essa posição nova aqui. Que loucura, né? Que. Casualidade, né? Ele ter abandonado ali. Cara, eu não acredito na sorte que eu tive aqui. Viu? Mesmo nos de ações a gente tem sorte às vezes. B5 deve ser podre, né? Porque cavalo D5 eu tô fingindo que não existe aqui. Mas acho que ele tinha cavalo D5. A posição eu tenho que olhar um pouco melhor aqui. Não sei se tá ficando estranho para mim. É, eu já não tô gostando de verdade agora do que eu fiz. Tá, eu vou tentar esse. Eu já tô. Já ficou suspeita a posição de repente, não sei como, né? Toda vez eu caio nisso. <laughs> vai jogar 3, cavalo D5. tenho um pouco de compensação aqui, né? Toma, tô C8. É, um pouquinho de compensação eu tenho. Bem pouca coisa, né? Mas aqui de novo, chance zero de vitória, né? É, eu vou tomar em C3, vamos todo mundo empatar feliz da vida aqui, né? Daqui a pouco fica um pouquinho melhor para mim, né? Ou não? Não, talvez não. Tem que trocar as damas, né? Se ele tentar fazer qualquer loucura, tipo dama D7, ele vai sofrer aqui, né? Partidinha sem graça, hein? Prefiro um pouco minha posição. Bem pouco. Muito perigoso esse lance, né? Não posso tomar aqui. Pô, mas é muito... Torre B eu não vou levar a torre pro B5, né, meu jovem? Vou fazer um H5 aqui. Ele tá muito próximo de perder isso aqui, eu acho. B4. Torre A8, tá levando mate aqui, né? Peraí, peraí, peraí. Torre A8, torre volta. Eu posso dobrar na sétima. É, eu queria coroar esse peão, na verdade. Eu não queria nem ganhar peão. Eu queria, dar, queria ganhar, fazer uma dama mesmo. Bom, vamos jogar a Torre A8. Porque B3 ele vem, né? E aí eu não tenho nada. Então eu tenho que entrar com a torre aqui. Vamos fazer a limpa ali, mas eu não sei se ganha esse final, na verdade. Não sei se ganha, é um pouco triste para ele, né? Porque eu vou ter que hora que eu quiser, mas eu não sei se eu ganho, não. Bom, vou começar com cheque. Fazer a famosa gangorra aqui, né? Toma ameaça no mate, ele volta. E agora cheque de novo. Agora eu tenho as opções aqui, né? Torre D2 é uma opção. Mas não tá dando certo isso aqui. Talvez cheque. E se eu tentar torre A2 agora? Ou torre C2, sei lá, uma porcaria desse tipo. Ele, ele pode tomar em E6 ali ou ele tá levando mate imparável? Que ele respeitou. É, tô zero objetividade aqui, né? Vamos tomar o peão. Caramba, que podre isso aqui, né? Um pouco melhor ainda, mas estraguei legal, né? Estou b 3 aqui. Aqui de novo. Check. Esse. Ei, hey, ainda tá chato pra ele. Ah, eu tinha tô F2! Eu tinha um F2, cabeçudo! Totalmente, tô ficando totalmente sem tempo aqui, né? Check. Check. Ele defende o peão, né? H4 aí, talvez, né? E6 acho que eu tomo, né? Então, F4 deve ganhar, né? Ah, mas aí é 7. É chato quando você fica com esse tema que o cara grudou na sua torre aqui, né? Às vezes tem uns temas táticos. Eu vou fazer H4. Mas aí eu tomo, provavelmente, né? Provavelmente esse ganha agora. Se teremos tempo pra ganhar ou não é outra história, né? Acho que sim. Mas... Vamos ver. Nossa Senhora da Torre, meu Deus do céu. É brincadeira, né? Acho que ele vai seguir jogando, vamos ver. E relaxo, né? No mouse ali. Vamos lá. O legal é que ele. Ah, ele mudou já. Mas acho que ele não joga essa posição. <laughs> Agora não foi brincadeira. Ia ser difícil ganhar, na verdade, ali com aquele tempo, né? Ia ser difícil ganhar com aquele tempo. É, imagino que ele vai estudar agora, né? Daqui a pouco. de 7, vamos jogar E3 mesmo aqui. Menos 78 é um escândalo, né? Não, e. Tendência a zero, né? De subir isso aqui. Eu tenho que ganhar umas três partidas para começar a sonhar com uma evolução, né? É, ele tem que jogar CB4 aqui. Vamos jogar D4 fingir que tá na preparação aqui. Vamos fingir que tá tudo checado aqui. Tá é bem perigoso pra ele, na verdade, se ele tomar. Voltaremos mais fortes. É, mas o Blitz oscila muito também, né? Minha maior frustração de longe hoje é o Title você da tarde mal, né? Nem o hate, né? Essa parte é o de menos. Mais conteúdo, né? Mais conteúdo. Qual C4? Vamos jogar. Sei lá como é que tá isso aqui. Minha compensação a cada lance que passa tá acabando, né? Talvez torre 1. É um. Ele vai jogar Bispo F6, aí Caval D. Cavalo... Ah, esse ele jogou. Cavalo E5. Vamos jogar rápido essa partida, pelo menos, né? Acho que tá bastante ruim aqui no momento. Porque um golpezinho que ele aplicar aqui, ele toma todos os meus peões, né? Tô tentando me sustentar aqui no jeito do possível. É, mas isso eu não acho que é bom. Não parece bom. Não pode jogar da C3 aqui? Qual que é a malandragem que ele tem? Assim, ele vai ter o pula-pula de cavalo, mas ele entregou o peão mais importante dele, né? O peão de B4. É, mas isso aqui. Nunca que vai ser problema para mim, né? Nunca que vai ser problema. Eu vou trocar mesmo, né? Ah, tem um torre F6 passando. Esse eu não vi. Mas acho que eu tenho que permitir, né? Que... Ah, ele não jogou lá. Estou jogando de maneira bastante suspeita aqui. Gostaria de informá-lo que ele está jogando de maneira bastante suspeita. Melhor aqui, mas está faltando... Cavalo D6, talvez? Bispo Bisp5, dama D5, bispo D6, CD6, dama D6. Caraca, foi embora todo o meu tempo, né? Foi embora todo o meu tempo. Foi jogar dama e 4, talvez. É uma loucura que cavalo D6 não tá funcionando, né? Isso é um escândalo. Ah, eu tinha cavalo D6 nessa posição, talvez, né? Agora não sei se eu tenho mais. Ah, eu vou jogar isso aqui, dane-se. Eu acho que eu tenho um torre para F7 ali, mas posso estar tá... redondamente enganado. Cavalo B4, acho que dá uma B7, eu jogo na paz aqui. É, eu vou jogar esse, sei lá, se estiver errado. Ah, ele tem esse, eu não vou tomar o cavalo, não. Né? Caraca, durou um lance minha alegria aqui, né? Eu tô duplamente cravado aqui, né? Aí foi tilt. Essa vai ser o tilt, né? Do dia. Ele tira o cavalo e eu tô cravado ainda. Pra tá piorar. Essa foi podre demais, né? Perdeu. Tá super chato pra ele ali, né? Ele não vai jogar mais. Agora vamos até os dois 700 também, né? tomar cavalo E5. Aqui não tem como mudar muito, né? E6... Tem um H5 às vezes aqui, mas não sei se presta. Tá, é só não pendurar espião, né? <laughs> ainda bem que não tiltamos, né, Carlos? Imagina se tivesse tiltado já. É, nota que ele conseguiu jogar E5 aqui, né? Menos 99. Não estamos lá ainda no menos 100. Talvez o pagar 4 era um lance ali, né? Essa posição eu não tô pegando jeito direito, não né? Não tô pegando jeito, não. Talvez esse? Esse peão não me importa, né? Se ele tomar. Ele vai jogar C3, aí ele não vai tomar, né? Posição número 3000 do mundo no momento, eu tô, né? Vou ter que começar a fazer a série rumo ao top 1000 do chess.com. <coughs> Bom, vamos seguir, né? Ele faz o dele ali, eu faço o meu do outro lado. Todo mundo tá feliz, né? Talvez ele esteja mais feliz que eu. Seguimos. É, ele jogou C3, né? Ele quer mexer um pouco ali, que eu é volto C6. Eu vou ter um A3, ele pode jogar A3 se ele for muito profilático aqui. Mas acho que eu tô aqui, okay, na verdade, com o Bispo A6 aqui. Talvez C4 ele possa fazer. É, vou chutar A3 e torcer pra dar certo, né? Ataque Grand Prix é mundial. Não é meu ataque Grand Prix, isso aqui, né? É meio que outra coisa, isso aqui. É, tá bem interessante aqui, eu acho. Né? Fazer Dama a 5, Bispo A6. Tenho só um P menos aqui, mas ele está todo quebrado. Dispassei, está caindo em A3, a posição dele está bem instável, né? F5 é o que me incomoda aqui. Bom. Não sei o que ele calculou aqui. Mas calado D4CD, é né? E aqui estamos firme. Tô conseguindo jogar rápido, tudo melhora, né? Ok, CD primeiro. Tá, imagino que aqui tá ganho pro preto, né? Mas nunca é fácil. Vou começar com a torre D8. 5 Aqui. Tá quase caindo a casa para ele, né? Eu jogar rg 2 talvez. É, que aqui é muito difícil ele ter qualquer tipo de ataque, né, com esse rei totalmente exposto aqui. Talvez dama 4, é um lance legal, né? Toca aqui, e ameaça a torre C2. E bispo D3, dama A3, eu ganho um tempo, né? Ele vai jogar dama E2, tentando se ajeitar. Agora eu acho que eu ganhei com torre D8, né? Vamos lá. O cara não quer jogar mais. Acontece isso, né? O cara perde uma, o, o cara fala, não, vou sair no, no lucro aqui e tá bom. Não cheguei no menos 100. Hein? É, na verdade acho que é. Pro teste aqui acho que deu certo já. Mas vamos seguir até a próxima derrota. Aí chega aí eu paro. Vou tentar chegar no menos 100, né? Os 3.000? Acho improvável. Deve ser anônimo esse cara, né? Vamos seguir mais uma hora? Pra garantir que o tilt está presente, é isso? Vamos ver o que ele vai jogar aqui. Ah, vou jogar CD5 e ah, ele jogou assim. Isso é chapa. Hum, essa é bem chata. É super teórico isso aqui, né? B isso B3. Dama F6 ele jogou. Tem umas linhas super concretas aqui, né? Eu vou jogar Dama E3, já meio sem ideia do que fazer. Vai jogar B5, talvez? Não? Acabou no F6, eu achava que era o lance. H6, vamos fazer um torre D2 aqui. B5 de novo me incomoda, né? É, isso não parece bom. Que esqueci de. Tinha um cavalo F6 ali, chato pra caramba. E agora vamos ter que jogar D5, né? Seja o que Deus quiser. Ele queria jogar. É nada estranho esse lance desse jeito. Ele queria jogar um torre C3 ali. Mas agora eu acho que eu tô bem preparado aqui pra atacar pelo centro, né? Ele vai fazer E5, né? Meio forçado. E aí eu vou jogar D6 E... Sei lá como é que tá, né? Não, cavalo H4 eu vou fazer, aliás, né? É, cavalo H4 É, ele vai jogar E5 Vai ter a briga com o cavalo C5 Alguém avisa o Rustemov Que hoje ele consegue ganhar do Kriker É bem provável Extremamente provável aviso o Alex E aí, cavalo H4 ou D6? É que D6 ou perco em E4 aqui, né? Não, tem que ser cavalo H4. É, não tô confiando muito nesse lance. Vamos jogar. Cavalo C5, bispo C2, né? 14 C3, torre D3. Esse negócio é jogar rápido aqui. Acabei de pendurar, né? Porque tá vindo um cavalo C5. Talvez eu tenha alguma compensação aqui. Ou acabou a partida já, né? É, provavelmente estou morto aqui já. Caraca, eu fico todo torto ainda, né? Pra piorar as coisas. Algum contrajogo aqui eu não tenho? Acabou assim mesmo? Vou perder um peão. E. Tem que jogar a torre C3 aqui, única, né? Por que jogou cavalo C5? Não tô nada, né? Esse é interessante também, porque F3 ele quer jogar cavalo por D5, né? bispo de... Não, bispo. Mas ele fica meio cravado ali, né? Por que ele jogou cavalo C5? Tem essa, né? Às vezes você não pode travar, porque às vezes o cara não viu, é que é tão óbvio o lance, né? É tão óbvio. Pode ser que esse cara tá com autoestima pior que a minha hoje, né? Se bem que eu ainda sigo pior aqui, né? Ah, não sei se é muito pior. Vamos tomar. Dama C3. Dama C5 que eu acho que eu não perco, né? Mas eu tô pior ainda, na verdade. Né? H4, G3. Se a dama dele entrar aqui, esquisitou. Né? Não, talvez não seja tão fácil assim. F5 eu vou ter que tomar. Não acho que é bom o que ele tá fazendo aqui. Ele quer jogar, dama uma C5, não? Né? Vou perder esse final? Vou, né? Talvez eu defenda, mas dama uma C5, eu acho que é duro aqui. Então, tem que tomar, né? E aqui tem que estar tá muito frito, né? O rei D6, ele vai dar a volta e eu estou totalmente paralisado, né? É, eu tenho uma tentativa ainda aqui, vamos ver. Bispo C4 tá eu tenho esse ainda né e quatro eu tenho uma defesa super passiva aqui né aqui. Vai perder daqui a pouco no tempo, né? Ele quer empatar mesmo. Tá tentando ainda ganhar. Entendi. Tem essa tentativa ainda, né? Muito boa a defesa, né? Nunca estive tão orgulhoso de mim desde que começou o dia de hoje. Era <laughs> muito chato o final, né? Eu acho que esse é o momento da virada, hein? Primeira derrota eu parei, tá? Hoje. Primeira derrota eu parei aqui, de verdade. Tava super difícil esse final. Vou jogar assim mesmo. <laughs> Mais um, vamos! Mais um Belíssimo, mais um, né? Tem compensação aqui, né? Mas não é assim que joga. Não é assim que joga. Eu acho. Vou jogar assim, velho. Eu acho que ele tá jogando bem errado. Essa posição aqui. Talvez esse C5, talvez CD4 é um lance, né? Mas é um lance podre. Mas é um lance. Não, tá bem interessante aqui. Acho que eu tô bem, na verdade, ainda. D5, né? Ele tem que fazer. DC dá uma C7, né? Vou ter um contra-jogo muito forte aqui. Pois é, esse é o lance que me incomoda mais. E agora. É, tá bem tenso aqui na verdade, né? Tá bem tenso. Eu vou chutar um B4 aqui que parece bem consequente, mas eu tenho que empurrar espiões, eu acho, de algum jeito. Cavalo quatro, 4 Dama A5, né? Parece firme. Eu crio um joguinho desse lado, né? Não vou ficar assistindo a morte chegar, né? Não é legal. Cavalo F6, talvez, não. Parece bom esse lance também. É, controla umas coisas, né? Uma C4, cavalo G4, eu vou pulando ali. C3 era uma opção, mas eu não quero, não quero dar vida pro cavalo ali tão rápido. Eu preciso quebrar com E6 em algum momento, né? Nem que seja. Esse cara não tá com confiança, nem um pouco. Outra vez não, outra parte dele tinha vários lances muito bons, né? Esse parece bem esquisito, na verdade. Tô e C8. Isso pro D4 ele quer fazer, né? Ah, ele quer sair tomando os peões simplesmente, ok. Cavalo H5. Meu contra-jogo acabou completamente, né? Eu vou dar qualidade aqui, tô um pouco preocupado com essa torre, né? E aqui, acho que dão F8 mesmo. Ele vai jogar D por E6 e acabou minha compensação, né? É, parece que eu tô bem morto aqui, na verdade. Não, eu não posso jogar F por e6, eu tenho que fazer outro lance aqui. Eu vou tentar esse. Torre d8. Tem umas ideias, né? E quando ele jogar e5. Infelizmente eu tô morto, né? Eu tenho uma b4 cheque. Né? Ah, não tem o bispo d4 aqui. Aí é sacanagem, né? Bom, vamos ter que fazer esse. Ok. C5. Tem uns pula-pula aqui ainda, né? Cavalo F6. Já esteve mais fácil pra ele. Tá ganho. Já esteve mais fácil pra ele. Ele vai dar a dama aqui? Ele não viu esse? Tá tenso ele tomar ali, né? Ali ah, vai entregar a peça, caramba. Bispe 4, torre 3. Vou manter, né? No tempo que eu tomar ali. Não, segue bem perigoso na verdade aqui, né? ter que fazer um rei g8 aqui, correndo. Parece muito perigoso, né? Na verdade. Aqui, talvez. Aqui, acho que está calmando a compensação aqui dele. Como que ele vai atacar aqui? Meu Deus! Como é que eu deixo ele fazer esse lance? Tá, eu tenho um sangue frio bispo D8 aqui, que deve dar errado, né? Ah, não, é brincadeira, né? Esse colaborou bastante, né? Nossa! Senhora. O cara mandou um I5 abrindo a diagonal, né? Eu vou tomar aqui primeiro. Vou jogar a linha antiga. Linha antiga de duas semanas atrás, né? É, que eu já peguei a versão boa. Vou H3. Eu podia começar com o Cavaleiro 5, na verdade. Né? Tá bom. Aqui. Vamos ficar nessa, esse vai e vem de cavalos aqui. Fazer um A3 e torre B1 talvez. Ele tá no ritmo do Tilt aqui, né? Vamos voltar, tô indo e voltando aqui sem muito objetivo, né? Bispo F7, tô ficando pior aqui já. Ou não, né? É, esse lance não é, não é tilt, né? Porque é o um lance natural da posição. Mas tá vindo B5 aqui. Ou 2C1. E aí? Vou tomar isso aqui, né? Agora eu vou entrar, não vou na, na coluna C? Por bem ou por mal aqui. Ah, tu toma nem e4, inclusive, né? Esqueci que eu tô ganhando esse peão. Eu vou tomar agora. E... Torre a1, provável, né? Eu acho que tá muito bom pro branco aqui. Então, uma... troca um pouco de torre aqui, e aí troca o cavalo b3. Né? Cavalo a5 tá chegando pra matar a torre dele. Tá, e agora... Esse talvez seja bom, né? Esse cavalo a5... Ih, ele esqueceu do duplo. Não, ele, por muita sorte, desviou do duplo. Seis. Ok. Deve estar tá ganho aqui, mas tá meio tenso ainda, né? Bom, vamos voltar na boa aqui, para invadir com o dano C8. Imagina que o meu ataque tá muito mais forte que o dele, né? Pena que eu tenho que botar o cavalo aqui, né? Eu não, não tinha casa. Ah, cavalei 5, talvez eu tinha, né? Não, mas aí ele voltava o cavalo. Não, tá bom, esse. Vai ser legal se ele. Ah, esse. Os lances mais absurdos que eu vi na minha vida, é esse. Onde que ele tá indo? <laughs> Não tô entendendo. Onde que ele está se direcionando? Não tem o Dama G8 ali depois? É, eu não tô conseguindo raciocinar aqui. Dama G8 aqui. Nossa, tá controlado a Dama G8. Porra, tava dando certo, né? De repente. Meu Deus, Dama G8 eu joguei, não acredito. É, Dama G8 acaba a partida, né? Eu tinha razão. Pior que não é tão fácil da match aqui, né? Meu Deus, imagino vocês pensando, né? Acho que ele tá brincando, né? Coisa da de 8. Tá bom. Não, não, parei, parei, chega. Acabou a partida mesmo, né? Errada não tô. Eu não tá tão morto assim, tem que voltar a tua C6 aqui mesmo, né? Pô, tava tudo indicando, né? Que eu ia começar a ganhar desse cara. O rate alto ainda. Tá pagando o cara aquela atuação, né? O cara tinha que ter abandonado, né, pô? Depois de dama G8. Lance de impacto. É, eu tava vendo só se tinha defesa, né? Mas olha que interessante. Se ele não tem dama G8, tá ganho. Porque além da ameaça Mate, eu tô ameaçando a dama dele. Nossa, eu tinha certeza que eu ia ganhar mais umas duas desse cara, né? Mas tá bom, chega, chega. Ó, agora desde o menos 99 estamos tá na ascensão, hein? Daqui duas horas e meia Tem o Title Tuesday Noturno Duck Chess, não pode Não pode usar a casa, é isso? De G8, não? Não pode usar onde tá o papo, né? Pode dar spoiler? Não, por enquanto não, que isso. Não, agora eu tô no normal, né? Só joguei o Title Tuesday Não, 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 não. Não, aqui isso não faria diferença, né, Kenzo? Porque as partidas ficam salvas, né, de toda forma. Mas é uma coisa que, dá a princípio, dando certo, vai dar mais segurança para todo mundo, né? Pros torneios titulados mesmo. Aproveita a ascensão e joga mais. Mas eu percebi, né? Antes do cara tomar, né? Da g 8 ou não. Percebi, percebi, né? Quando a gente solta, a gente percebe, né? Bom, acho que uma hora excelente para fazer uma pausa, né? Valeu o Luke Gomes pelos 20 meses, Twins, valeu pelo Prime. Voltamos humildemente aos 300 subs, né? Depois, dá mais de 8, é uma hora excelente pra terminar. É, eu passei um pouco, né? Do meia hora, uma horinha que eu falei, né? estamos aqui já uma horinha a mais do Title Tuesday mas tá bom. De noite tamo aí, é hoje, hein? É hoje. Vamos fazer 3 em 11 de aposentado xadrez. Responde minha pergunta. Descanse? Mas como descanse? É 3 da tarde. Tem que trabalhar, né? Tem que trabalhar, pô. Acho que eu vou tirar uma soneca assim no meio da tarde. Qual que era a pergunta? Quem que mandou a pergunta? Retzeira. Ah, indica algum livro de xadrez sem jogar sem movimento das peças. Consigo criar plano de jogador, mas não sei nomear esses planos. É, exclamação xadrez. Exclamação xadrez, exclamação livros. 8 em 11. <laughs> 8 em 22. Manda o link aí pro nosso parceiro aí no chat. Exclamação livros, exclamação xadrez. Xadrez tem dicas gerais, na verdade. Ah, não, não, desculpa. É... Dicas, né? Tô viajando que exclamação xadrez. Desculpa, dicas. É o xadrez se você quiser, enfim, fazer a conta no chess.com. Mas exclamação, dicas, aí tem umas dicas gerais para quem tá começando. Um pouco de livro, um pouco do que você tem que fazer, né? Que é basicamente os treinos de tática. E jogar partidas com mais tempo, né? Esse é o pontapé inicial. Mandou até o link sem querer, né? Como sua mãe se sente sabendo que você vai fazer 40 anos e não começou a trabalhar? Pois é. É um problema na família. Vou na festa falar: Ah, aquele que é o meu primo, tiozão lá, que vida boa não faz nada, só fica jogando o joguinho o dia inteiro, né? Fica jogando as pecinhas pra lá e pra cá. É complicado. Difícil lidar com isso. E aí, Rodrigo? Difícil acompanhar a live nesse horário. Seis horas tem lá de novo. Daqui duas horas e meia. Voltaremos, talvez, mais fortes, porque não tem como voltar mais fraco do que agora, né? Finalizar aqui. Valeu, pessoal. Seis horas também de novo. Uma boa tarde para vocês. Finalizar aqui.